Desde 2010, a Autorreno Minho é eleita uma das 5 melhores oficinas Opel de Portugal. Autorreno Minho, viaturas novas e seminovas. Com stand de exposição, na Zona Industrial do Neiva, primeira fase em Viana do Castelo e em Poço de Cavazes Feitosa, Ponte de Lima. Autorreno Minho, contactos 258-350-220 ou 258-944-047. Visite-nos também em autorreno.pt. Estás cá dentro, um serviço requintado e de qualidade com ementa variada todos os dias. Várias especialidades, francesinha, arroz de sarrabulho, tapas variadas, vinhos variados. Serviço de esplanada com animação musical. Estás cá dentro, com nova gerência, uma equipa voltada para o bem servir. Brevemente, grande especialidade de bacalhau. Visite. Estás cá dentro, no Largo João Tomás da Costa, número 25, em frente ao Jardim Marginal, em Viana do Castelo. Parceria com a Viana TV. Daqui a pouco vamos estabelecer contacto direto com os repórteres da Rádio Joice, hoje no estádio Dr. José de Matos, o Mário Gonçalves e o Manuel Mesquita.
tarde desportiva na Rádio Gesta FM, domingo, dia 11 de novembro. A apresentação no estúdio do Pedro Xavier, com a coloração do João Tiago Lomba no exterior. Estarão vários repórteres da Rádio Gesta, nomeadamente no estádio Dr. José de Matos, o Mário Gonçalves e também o Manuel Mesquita. Daqui a pouco estabeleceremos o primeiro contacto direto com o campo de futebol do Sport Clube Vianense neste domingo invernoso aqui no Alto Minho e em todo o país. Para já, vou dar-lhe conta daquilo que aconteceu ao longo deste fim de semana desportivo, dando uma pincelada geral pelo aquilo que de mais importante aconteceu, olhando para o Campeonato Nacional de Futsal da Primeira Divisão. A equipa feminina do Santa Luzia Futebol Clube empatou em Santa Marta de Penaguião, frente ao Águias de Santa Marta, a duas bolas em jogo da jornada número 8 da competição. O Santa Luzia, que ainda assim mantém o quarto lugar da tabela classificativa com 10 pontos contabilizados. Ontem jogou-se também mais uma jornada do Campeonato Nacional da Primeira Divisão de Voleibol. A equipa de Viana do Castelo, o Vôlei Clube de Viana, deslocou-se ao Pavilhão da Luz, perdeu frente ao Benfica por 3-7-0, com parciais de 25-17, 25-13 e 25-18. Esta foi a derrota da equipa do Vôlei Clube de Viana perante um adversário que ainda não perdeu nesta competição. O Benfica vem de uma sequência de 8 vitórias consecutivas e derrotou desta vez a equipa do Voleibol Clube de Viena. Sporting na frente deste campeonato com 25 pontos, o Benfica é o segundo com 23, o Voleibol Clube de Viena está no quinto lugar da classificação, tem 14 pontos somados, a fazer uma grande campanha a formação de Viena, que no próximo fim de semana vai jogar em casa no pavilhão de Santa Maria Maior, frente à equipa do Vitória de Guimarães, jogo às 18 horas. No hóquei em patins, a vida não está fácil para a juventude de Viana. A equipa de André Azevedo perdeu na quinta jornada do Campeonato Nacional da Primeira Divisão. No pavilhão municipal de Barcelos, os vianenses foram derrotados por 5-4. Numa jornada que fica marcada pela vitória do Hockey Clube de Braga frente ao Benfica por 6-3. Nos outros jogos, o Porto venceu o Tomar por 5-2. Sporting e Oliveirense empataram a 3 golos. O Valongo derrotou o Turquel por 6-3. Ribadave 5, Oeiras 3. E o tal Hockey de Barcelos 5, Juventude de Viana 4. Foram os resultados desta quinta ronda, sendo que o jogo Marinha Passo de Arcos foi interrompido quando se encontrava empatado a 3 golos devido a problemas com o piso por causa da umidade. O jogo marinhense Passo de Arcos vai ser terminado, vai-se completar no próximo dia 17 de novembro. Na classificação da primeira divisão nacional de hóquei em patins, o Porto é primeiro, tem 12 pontos, está isolado no comando do campeonato. No outro extremo da tabela classificativa está a Juventude de Viana, é 14ª e última classificada com apenas um ponto somado. Na próxima semana não há campeonato, regressam as competições europeias. A Juventude de Viana vai jogar no pavilhão de Monserrate, mas quando o campeonato voltar, de hoje a 15 dias, a Juventude de Viana volta a jogar em Monserrate frente à equipa do Ribadave. No Campeonato Nacional de Hóquei em Patins da 2ª Divisão, o Valença Hóquei Clube empatou em casa frente ao Espinho a 4-4 na quinta jornada, e a equipa do Limianos perdeu em Val de Cambra frente ao Hóquei Académico de Cambra por 2-1. O Cambra e o Limianos, também o Clube Desportivo da Póvoa, repartem a liderança da 2ª Divisão Nacional com 10 pontos. A equipa de Valença está no 8º lugar com 6 e a formação do Famalicense é a última classificada deste campeonato com 3 pontos contabilizados. Seguimos ainda no hóquei em patins na 3ª Divisão Nacional para lhe dizer que hoje a Escola Desportiva de Viana vai jogar frente à equipa do Olá Mouris. É jogo correspondente à 7ª jornada da 3ª Divisão Nacional. A equipa da EDV a jogar fora num campeonato que é comandado pelo Valongo B, e a Escola Desportiva de Viana
Viana está no 6º lugar do campeonato. O Alongo B é primeiro com 13 pontos, EDV está no 6º posto com 9 pontos contabilizados. Todos os jogos desta 3ª Divisão Nacional vão cumprir-se na tarde deste domingo. Olhando agora para o futebol jovem, Campeonato Nacional da 2ª Divisão de Júniores, 10ª jornada, o Barroselas perdeu em Bragança por 2-0 na jornada deste fim de semana. O campeonato é comandado pelo Vizela e também pelo Moreirense, ambos têm 27 pontos na classificação. O Barroselas está no 6º lugar com 12 pontos neste Campeonato Nacional de Júniores. No Campeonato Nacional de juvenis, mais equipas do distrito de Viana do Castelo presentes nesta competição. O Barroselas a perder em casa frente ao Famalicão por 2-0 e o Vianense a ser cilindrado em Vila do Conde perdeu frente ao Rio Ave por 10-1 na 10ª jornada do Campeonato Nacional de Juvenis, que é liderado pelo Sporting de Braga com 28 pontos. A equipa do Sport Clube Vianense está no 10º lugar com 6 e o Barroselas é último, 12º, com 4 pontos somados. O Campeonato Nacional de Iniciados está parado, vai voltar com a primeira jornada da fase de manutenção no próximo fim de semana, com o Barroselas a jogar em Palmeiras e o Limianos a jogar em Aveleda. Seguimos com os campeonatos distritais da Associação de Viana do Castelo no que toca às suas provas principais. Campeonato distrital da 1ª Divisão, 8ª jornada para se cumprir toda ela esta tarde, com os encontros Cardialense Atlético dos Arcos, Vianense União Desportiva de Linhenses, Neves Chafé, Campos Cerveira, Moreira de Lima Arcozelo, Correlhã Ponte da Barca, Vitorino de Piens Desportivo de Monção e Valenciano Sporting Courense. São os jogos desta tarde na 1ª Divisão Distrital, que é comandada pelo Vianense, tem 19 pontos somados. Daqui a pouco vamos ao estádio Doutor José de Matos para ouvir as primeiras dos repórteres da Rádio Joice presentes no campo do Vianense. Para já, os jogos da 2ª Divisão Nacional, 9ª jornada, também toda ela para se realizar esta tarde, com os jogos Vila Fria, Barroselas, Deocriste, Perre, Ancorense, Faxense, Alanhelas, Reianos, Távora, Darquense, Melgacense, Bertiandos, Anais, Torrienses, Longosvales, Âncora Praia, Castelense, Adecas. São os jogos da 2ª Divisão Distrital, que é comandada pelo Âncora Praia, tem 19 pontos contabilizados. Estamos agora a sensivelmente 11 minutos das 3 da tarde, altura em que se vão iniciar as partidas dos diversos campeonatos nacionais e distritais de futebol. Joice FM. Desporto. Desporto. Em todo lado. Chegou então agora a hora de darmos um salto até ao estádio Doutor José de Matos, onde os repórteres da Rádio Joice, Mário Gonçalves e Manuel Mesquita, vão acompanhar mais um jogo do Sport Clube Vianense, Vianense-Lenheses, para acompanhar atentamente aqui em 90.8, também em radiojoice.com. Poderá assistir, ver este jogo no Facebook da Rádio Joice, através das imagens da Viana TV. Mas vamos então de encontro aos repórteres da Rádio Joice no estádio Doutor José de Matos, Mário Gonçalves, Manuel Mesquita. Muito boa tarde. Boa tarde, Pedro Xavier. Boa tarde, ouvintes da Joice FM. Estamos a responder esta tarde do estádio Doutor José de Matos. Vamos acompanhar uma das partidas desta jornada do Campeonato Distrital da 1ª Divisão da Associação de Futebol de Viana do Castelo. 8ª jornada, quis o destino que frente a frente estivessem Vianense e União Desportiva de Lanheses, tendo como palco de fundo o Doutor José de Matos. Há pouco as equipes exercícios de aquecimento balneários o início da partida. Podemos também desde já avançar com a constituição das três formações. O árbitro da partida, João Malheiro, vai ser auxiliado por Eduardo Pereira e Luís Cristiano, Oscar Sá e Vítor Hugo. José Pequeno vai ter no banco de suplentes Vítor Correia, Duarte, Fidel, Zé Miguel, Bruno Graça, Helder
Pinto e Lucas. Comandada técnica, vai apresentar Tiago. No banco de suplentes, Jorginho, Fábio Costa, Polido, Balinha, Hugo, Alex Íngua e João Pedro. Estes os homens disponíveis por parte do técnico Miguel Quitos. Recordamos que as duas formações que hoje aqui se encontram vêm de vitórias na última jornada. O Vianense foi a Chafé vencer por 3-1. Quanto à formação do Lanheses, no seu estádio, recebeu e bateu o Cardelense por 2-0. O Vianense comanda a tabela classificativa. A equipa do Lanheses está mais para baixo, sensivelmente a meio. Ocupa o 9º lugar com 8 pontos somados. Espera-se um jogo equilibrado. Espera-se também que o Vianense mantenha a tónica. Vianense que tem feito do Torres de Matos o seu bunker e tem conseguido somar os 3 pontos sempre que aqui joga, se bem que, obviamente, o Lanheses dá uma clara ideia que está numa fase de crescente de forma na época e é um adversário a ter em conta, Mário Gonçalves. Muito boa tarde, é isso mesmo, a equipa do Lanheses chega aqui ao Dr. José de Matos depois de 2 vitórias consecutivas. Há 15 dias foi ganhar ao terreno sempre difícil do Campos e no passado fim de semana conseguiu essa vitória frente ao Cardiolense. 6 pontos que catapultaram a equipa de Miguel Quitos para o meio da tabela classificativa. É uma equipa muito combativa, uma equipa que utiliza, digamos, o futebol direto como arma predileta e que, atendendo até às circunstâncias o tempo, terreno pesado, embora assim o relvado se apresente em boas condições, mas nota-se que está pesado. Vamos ver até que ponto é que a equipa do Lanheses vai também conseguir tirar aproveitamento dessa situação. O Vianense apresenta apenas uma alteração em relação ao jogo realizado no passado domingo em Chafé. Regressa à equipa inicial Fábio Sequeira, sai da equipa o Zé Miguel, um jogador que fez uma boa partida nesse encontro em Chafé, mas claramente Fábio Sequeira é um dos pilares desta equipa do Sport Clube Vianense e portanto é perfeitamente normal que se registre o seu regresso à equipa nesta partida à frente ao Lanheses. Vamos por isso mesmo ter um Vianense claramente em 4-3-3, com um quarteto defensivo que vai ter Diogo Gonçalves no lado direito, Rafa no lado esquerdo, a dupla de centrais que tem se mantido estável nas últimas jornadas, Elson e Oscar Sá. Depois no meio um trio que será formado por Tiago Magalhães, Vítor Hugo e Fábio Sequeira. Vítor Hugo e Tiago Magalhães claramente como médios mais de contenção, digamos assim, fazendo uma espécie de duplo pivô à frente, ou melhor, à frente da defesa e atrás de Fábio Sequeira, o homem que é o responsável por tentar municiar, digamos assim, o jogo ofensivo do Sport Clube Vianense, que depois terá na frente Cristiano pelo lado direito. Pela esquerda vai jogar Diogo Correia e Vítor Tonhetti será o ponta de lança da equipa, o melhor marcador do campeonato, 5 golos apontados até agora nas 7 jornadas já realizadas. Tem sido uma agradável surpresa este jogador brasileiro que tem apenas 19 anos de idade, mas que tem deixado aqui excelentes serviço do Sport Clube Vianense. Olhando a tudo isto, poderemos dizer que o Vianense se apresenta claramente como favorito para esta partida, mas terá que contar com uma equipa do Lanheses aguerrida, que vai lutar por cada bola até ao último segundo desta partida. Nunca são fáceis estes jogos entre Vianense e Lanheses. O ano passado, recordo, o Vianense chegou ao intervalo a ganhar por 3-0 aqui no estádio do Dr. José de Matos e depois na segunda parte o Lanheses conseguiu fazer 2 golos e eu diria que terminou a partida em cima do Sport Clube Vianense.
Moreirense. Ainda assim, a formação do José Pequeno conseguiu segurar a vantagem e acabou por triunfar o ano passado aqui neste estádio por 3-2. Portanto, vamos ver até que ponto é que o Moreirense consegue demonstrar que está numa fase de retoma neste campeonato, com a conquista das 2 vitórias consecutivas, e o Vianense, obviamente, à espera de somar mais 3 pontos, isto numa altura em que a qualquer instante teremos equipas no relvado. Muito bem, a primeira análise do Mário Gonçalves desta partida, instantes antes das equipas regressarem ao tapete verde do Torres de Matos, tapete verde que visto cá de cima parece estar em boas condições, mas também se viu em algumas zonas quando a bola bate, ganha uma velocidade acrescida própria em função da água que se fez sentir sobre o tapete verde e que o torna mais rápido. Equipas, árbitro da partida, João Malheiro, vai ser auxiliado por Eduardo Pereira e Luís Barbosa. Vianense vai alinhar com Vasco na baliza, depois Elson, Diogo Gonçalves, Diogo Correia, Fábio Sequeira, Vítor Tonhete, Rafa, Tiago Magalhães. Referiu o lateral direito Diogo Gonçalves, lateral esquerdo Rafa, os centrais Elson e Oscar Sá, depois um trio do meio campo composto por Tiago Magalhães, Vítor Hugo e Fábio Sequeira, e na frente sobre a ala direita Vianense a jogar em 4-3-3, na direita com Cristiano, na esquerda com Diogo Correia e na posição 9 Vítor Tonhete, ponta de lança da formação de Vial da Costela. Quanto à equipa do Linhês, vai apresentar Tiago na baliza, depois João Loureiro, Thomas Faizão, Viana, Dani, Guti, Faneca, Quitos, Gureto e Peixe. O técnico José Pequeno vai ter no banco de suplentes Vítor Correia, Duarte, Fidel, Zé Miguel, Bruno Graça e Hélder Pinto, também Lucas. No lado contrário, Miguel Quitos, com Jorginho, Fábio Costa, Polido, Bolinha, Hugo, Alex Ingua e João Pedro. Já agora, em relação à equipa do Lanheses, conhecendo obviamente de alguma forma esta formação comandada por Miguel Quitos, na baliza vai estar Tiago, depois do lado direito da defesa deverá jogar Peixe, deverá ser ele o lateral direito, no centro da defesa deverá estar João Leiro e também Thomas, do lado esquerdo deverá jogar Gurito, embora poderá haver aqui uma alteração, uma vez que com a inclusão de Thomas e também de João Loureiro, poderá também Guti ou Peixe surgir como terceiro central. Guti deverá ser o médio mais defensivo, deverá ser o trinco desta equipa. Depois, no ataque, deveremos ter Quitos como ponta de lança. Faneca deverá jogar no flanco direito. No lado esquerdo deverá jogar Dani, ou então Dani por dentro, digamos assim, como 10, no apoio a Quitos, jogando Faneca por um dos flancos e Viana jogando do outro lado, ou então Viana como lateral direito, também pode ser uma possibilidade, e teremos aqui uma, digamos, um conjunto de soluções que o técnico do Lanheses poderá encontrar para esta partida. Nesta fase é difícil, digamos, percebermos a forma como o Lanheses se vai apresentar, mas à medida que o jogo for decorrendo e logo pela forma como os jogadores se vão colocar no relvado, poderemos ter já uma ideia mais concreta da forma como vai atuar esta equipa de Miguel Quitos. Olha, numa altura em que estão as 3 equipas no tapete verde do Dr. Jorge Matos, Vianense de azul celeste, calção branco e meia, azul celeste também, quanto à equipa do Lanheses com as suas cores tradicionais, camisola azul e amarela listada verticalmente, calção azul, meia azul, estão nesta altura as 3 equipas no tapete verde. Tudo aposto daqui a pouco para o início da partida, um encontro que se prevê equilibrado, um encontro em que o Vianense terá de facto uma palavra a dizer e terá de facto de puxar para si os galões de favorito no encontro, mas pela frente, como referimos há pouco, terá uma equipa do Lanheses bastante combativa e que irá acabar por poder tirar partido do estado climatérico para equilibrar ainda mais a partida. Vamos ver como é que ao longo do jogo o Real Vaz
lado se vai portar. Aparentemente não há muita água, digamos, visível em cima, mas é natural que com o decorrer do jogo, com o pisar deste relevado, que ele possa ficar um pouco mais empapado e possa de alguma forma dificultar a tarefa das equipas. De qualquer forma, acredito que estão aqui criadas as condições para que as duas equipas possam proporcionar um bom espetáculo de futebol. O Vianense é uma equipa recheada de valores individuais, tem para além dos 11 iniciais, tem gente no banco com qualidade, com capacidade, digamos assim, para inverter o rumo dos acontecimentos, para mudar a estratégia. Tem Hélder Pinto e Fidel como homens de ataque, tem Zé Miguel para a zona central, digamos assim. Estou também a olhar para a equipa do Lanheses, parece-me que o Faneca, ou melhor, o Faizão, vai ser o lateral direito, portanto Faizão como lateral direito, João Loureiro é um dos centrais, o outro é Thomas, Gurito é o lateral esquerdo, depois Peixe e Guti como médios mais recuados. Dani começa a partida nesta altura, Dani descaído para o lado esquerdo, do lado direito joga o número 17 Faneca e portanto é desta forma que se apresenta a equipa do Lanheses aqui no estádio Dr. José de Matos em Viana do Castelo. Olha, jogam-se os primeiros instantes da partida, com a bola agora a perder-se para além da linha lateral, vai haver lançamento a beneficiar a formação de Viana do Castelo, teve o pontapé inicial a formação do Lanheses, agora com lançamento para a equipa do Vianense. Lanceamento já movimentado, devolve a formação do Lanheses para o meio campo contrário, procura chegar-se o Faneca, agora a tirar a defensiva de Viana do Castelo, a bola a perder-se para além da linha lateral, lado esquerdo, da forma como ataca a formação do Lanheses. Lá está para fazer a movimentação, para se mexer Gorito, já na intermediária defensiva contrária, lá está o lateral esquerdo da formação de Miguel Quitos, já no interior do meu campo defensivo do Vianense, já com movimentação efetuada, procurava ali um toque de calcanhar ao homem de Lanheses, recuperar a formação de Viana do Castelo, procura sair para a contra-ofensiva, a bola com muita força, vai chegar para o guarda-redes, Tiago, no exterior da sua grande área, pontapear com força para o meu campo contrário, recupera a formação de Viana do Castelo, vai a bola sendo jogada sobre a zona divisória do terreno, agora bem trabalhado por parte da equipa do Vianense, boa triangulação, procura subir a formação de Viana do Castelo com um corte por parte do Lanheses, ainda a insistência, o Vianense pode criar perigo, vai para a grande área, o remate, defesa de Tiago, e depois a tirar de qualquer forma a defensiva do Lanheses, foi na instância Vítor Tonhete a visar a baliza do guarda-redes, Tiago. Muito bem, esta jogada ofensiva do Sport Clube Vianense a criar ali grandes desequilíbrios, e a verdade é que a bola andou ali muito perto da baliza, o remate de Vítor não levou, digamos, a força suficiente, mas Tonhete estava de facto em excelente posição para poder abrir o ativo aqui no Dr. Jé de Matos. Agora há um livre perigoso para a equipa do Sport Clube Vianense. Descaído sobre a esquerda do ataque do Vianense, entre a linha lateral e a linha limite de grande área, vai a bola ser colocada praticamente na projeção da marca da grande penalidade, mas descaído totalmente para a esquerda, vai sair cruzamento para o interior da grande área de Tiago. Uma mini barreira composta por dois homens do Lanheses. Lá está João Malheiro a colocar a barreira à distância regulamentar. Vai partir o homem do Vianense, Fábio Secara, para a cobrança do livre. Muita gente acantonada no interior da grande área. Canarinha. Lá está Fábio Secara para bater. Pé direito. Vai levantar segundo posto. Tirou Tiago Soco. A afastar o guarda-redes Lanheses. Ainda a insistência. Agora com a bola a bater no árbitro da partida. Bem jogado por parte do Vianense. A bola a ser trabalhada por parte de Fábio Secara. Vai para a grande área. Tentativa de remate ao cruzamento. Não sei bem qual foi a intenção do Fábio Sequeira, o que é certo é que a bola perdeu-se para além da cabeceira sem qualquer perigo. Parece-me claramente que houve intenção de rematar à baliza, só que saiu o remate muito torto, sem perigo para o guarda-redes do Lanheses, há por isso mesmo pontapé de baliza para a formação de Miguel Quitos. Vais tirar a carta de condução? A Escola de Condução Santa Luzia é a tua melhor opção. Com uma frota moderna e profissionais qualificados, formamos condutores responsáveis em todas as categorias, em horários flexíveis e pós-laborais. E ainda temos transporte gratuito para as aulas teóricas diretamente das escolas da cidade. Escola de Condução e Centro de Formação Santa Luzia. Caminho inicial e contínuo de pesados e mercadorias passageiros. Formação inicial e renovações para o transporte coletivo de crianças. Formação de tacógrafos, renovação de cartas de condução e muito mais. Recupera aqui os pontos da sua carta de condução.
Condução, Escola de Condução e Centro de Formação Santa Luzia. Estamos em Darque e em Viana do Castelo, em frente à PSP. Mais informações, ligue 258-828-040 ou visite o site ecsantaluzia.com. Vai haver livre a beneficiar a formação do Lanheses. Bola batida para o interior da grande área de Vianense. Sacudir a defensiva de Viana do Castelo. A inassistência por parte da formação Canarinha. Cruzamento tirado. Tiro! A defensiva da casa. A bola a perder-se para além da linha lateral. É lançamento para o Lanheses. Primeiros instantes da partida, estamos com 4 minutos, primeira parte. Vai agora o Lanheses aproximando-se da grande área contrária para fazer o lançamento. Lá está, parece-me ser o lateral direito da formação do Lanheses para fazer o arremesso lateral. É o Faizão, já próximo da grande área contrária, trabalha a formação do Lanheses. Olha ali, com o lugar do momento em Faizão, vai para a cabeceira, tira o cruzamento, largo ao segundo poste, tirar o capitão da equipa do Vianense, Peixe. Vai a bola sendo jogada por parte da equipa da casa. Sobre a direita, vai trabalhando a formação da casa, bola para trás para Vasco. Vasco aponta a piar com força na frente, recolhe no círculo central, ali pressionado por um adversário, foi para o chão ao meio da casa. O árbitro a dizer que não houve nada. Olha o Lanheses para procurar agora mostrar ali um pouco mais de músculo. Vai a bola para a esquerda, vai tirar o cruzamento, vai para a cabeceira, ainda a controlar a bola o jogador da formação Canarinha, depois a tirar de qualquer forma para além da linha lateral. Pareceu-me o Peixe, é lançamento para a formação do Lanheses. E por instantes, Mário, o Lanheses a estacionar junto à grande área de Vianense. É o Lanheses a conseguir, durante estes instantes, estar ali perto da área do Sport Clube Vianense. É verdade que sem conseguir, digamos assim, criar muito perigo, mas sobretudo com a bola a andar pelo ar, e isso obviamente que traz sempre jogadas de confronto no interior da grande área, e sabemos que com um campo pesado como este, e vê-se perfeitamente que a bola rola, mas por vezes com alguma dificuldade, qualquer desatenção pode ser fatal. Vai saindo a jogar a formação de Vila Castelo, bola metida para a frente, feito o corte para além da lateral, lançamento à direita para movimentar de Diogo Gonçalves já no meio campo defensivo contrário. Lá está a lateral direita do Vianense para fazer a movimentação, vai olhando para a posição dos seus companheiros, vai fazendo um compasso de espera, vai agora buscar jogo ali o Fábio Sequeira, a lançar um pouco mais comprido, era para o pentear de cabeça por parte de um homem do Vianense, bola para Vítor Tanheta, Tanheta joga para trás para Fábio Sequeira, sabe o Fábio Sequeira distribuir ali, libertar, era para Rafa a fazer o corte. A equipa do Lanheses procura sair, não o permite ali o Diogo Gonçalves a ganhar lançamento lateral, lado direito da formação de Viana do Castelo. Lançamento já movimentado para trás para Vasco. Vasco pode ver com o período na frente, era para a zona ofensiva a fazer o corte. A equipa do Lanheses agora a ir para o chão, um jogador Canarinho a apitar, João Malheiro livre a beneficiar a formação do Lanheses. Dani. Senhor Padre, preciso confessar-me. Cometi um pecado sem perdão. O que é isso, meu filho? Não existe pecado sem perdão. Senhor Padre, estou a reformar a minha casa e não contratei a MFR. Ei. Há escolhas que são simplesmente obrigatórias. MFR Soluções Elétricas. Instalações elétricas em geral, residências, comércio ou indústria. Entre em contacto e peça um orçamento sem compromisso. MFR Soluções Elétricas. Tudo em eletricidade. Não peque. Ligue 258-821-802. Joga a formação do Vianense sobre a zona divisória do terreno, bem trabalhado, vai agora a bola ser metida para a frente, para o espaço, vai aparecer o jogador da casa, o camisola 9, Diogo Correia, a bola a ser rechaçada por parte da formação de Lanheses, vai tirar a formação Canarinha, ali através do camisola 20, Quitos, procura meter no meio, recuperar a formação de Vianense do Castelo, vai trabalhar o Vítor Hugo mais para a direita, para Peixe, bola para o meio, remate, encaixou Tiago. Vianense agora numa jogada rápida e a procurar o corredor lateral e depois aparecer a finalização na zona central. Estava atento o guarda-redes, Tiago. Houve ali um desequilíbrio, o passe do Quitos apanhou um homem do Vianense, Fábio Sequeira, sozinho na zona central, depois este conseguiu colocar em Cristiano, meteu para o disparo de Diogo Gonçalves, a bola acabou por ser agarrada ali pelo guarda-redes da equipa do Lanheses. E dá uma clara ideia que o Vianense começa a mandar no jogo, a bola se metida para a frente, fez o corte defensivo do Lanheses, procura sair na contra-ofensiva através de Dani a colocar comprido na frente, vai agora a bola ser colocada totalmente à direita para a Faneca tem pela frente um adversário. Vai ali com dois adversários à larga, joga para trás para Faizão. Faizão agora a ir procurar o corredor central, a ser desarmado. A bola a sobrar ainda para o central da equipa de Lanheses, que de qualquer forma despachou para a frente. Foi na instância o João Loureiro. A bola a perder-se para além da lateral. É lançamento à esquerda para a formação de Viana do Castelo.
E olha, Mário, um à parte, Miguel Quitos está cá fora, ele que terá sido expulso no jogo com o Cardealense, e está ali também junto à rede, algo preocupado nesta fase do jogo, porque dá uma clara ideia que o Vianense está a querer assumir-se a partida em termos ofensivos. É verdade, Quitos ali junto à rede, ele foi expulso no jogo frente ao Cardealense. Olha, agora pode marcar o Vianense e o Correia, golo! Fora de jogo. E não me parece fora de jogo. Sinceramente, ficam-me muitas dúvidas em relação à posição, mas estava talvez melhor colocado ali o assistente. Quando a bola é colocada, fica-me a dúvida se Diogo Correia vem ou não de posição correta. Só vendo as imagens, vamos poder mais tarde ter essa ideia, mas ficam algumas dúvidas no lance. Mas aceita-se a decisão da equipa de arbitragem. É, mas no fundo isto é o corolário daquilo que nós estávamos a referir, o Vianense a assumir-se, para já em termos ofensivos, a partida. Olha, a bola a ser batida por parte do guarda-redes, Tiago procura meter na frente, recupera a formação do Vila Castelo, foi puxado o homem do Vianense na instância, pois a apitar João Malheiro, livre a beneficiar a formação do Vianense, já cobrado, à maneira curta, a bola a ser trabalhada pelo corredor central, lá vai a formação de Vila do Castelo, bola para o camisola 9 para o Diogo Correia. Diogo Correia a colocar mais no centro, tira a defensiva do Lanheses. Agora a bola a ser jogada por Vitor Correia, procurava dominar, recolhe a formação do Lanheses, rodopia sobre si mesmo o Faneca. Faneca a colocar para Faizão, Faizão procurava colocar na frente, agora ali um ressalto proporcionar a posse de bola à equipa do Lanheses, escorregar o jogador Miguel Quitos e procura o Vianense agora sair através do ataque organizado. Bola para ser trabalhada por parte de Vitor Donete, está em terrenos muito recuados. Olha, a bola a ser trabalhada totalmente à direita para Paz. Lá vai Peixe, a meter bem, vai entrar a formação de Viana do Castelo, o cruzamento pode sair contra o corpo de um contrário, a bola a perder-se para além da cabeceira, é pontapé de canto, lado direito do ataque do Vianense. Mais um bom lance de ataque do Vianense. Parece-me que a equipa do Lanheses está algo descompensada na zona central. Ali muito espaço, ou está a haver muito espaço para o Vianense poder jogar naquela zona e tem conseguido ganhar a bola muito facilmente. Quitos deverá estar um pouco preocupado, vai tentando dar algumas indicações, mas de facto o Vianense claramente a ganhar alguma preponderância naquela zona do relevado. É, e ali é importante, é ali que se ganham os jogos. Olha o canto partido, bola metida à segunda posta, olha o remate por cima do travessão do Tiago, a bola a perder-se para além da cabeceira, é pontapé de baliza para o Lanheses. Sonoptical eleva os óculos custo, Victorio Lucino ou Pedro Del Hierro da coleção 2018 com lentes incluídas por 89€. Escolha a sua marca exclusiva, escolha entre os diferentes modelos e por apenas 89€ fica com os óculos graduados da Opticalia. Mais informações em opticalia.pt. Se gosta de óculos e gosta de marcas, gosta da Opticalia. Opticalia, com consultas gratuitas efetuadas por optometristas licenciados. Opticalia Viana, Praça da República, telefone 258-834-679, no Estação Viana Shopping 258-822-302, em Dark, no Elclerc. Telefone 258-338-013. Visite-nos. Joga a formação do Vianense na área contrária, vai trabalhando o esférico na instância de Hugo Correia, joga para trás para Fábio Segura, tem um adversário à larga, ainda a bola para o Diogo Correia, é atirar a formação do Lanheses, lá vai em grande velocidade, camisola 17, Faneca a ser travada em falta e vai sair o primeiro cartão amarelo da partida. E é em excesso de velocidade o camisola 17, Faneca. É, e com muita velocidade conseguiu passar por Rafa, não teve pernas para segurar o seu adversário Rafa e agarrou de forma ostensiva a ver o cartão amarelo. Eu diria que poderia eventualmente ter condescendido, uma vez que foi a primeira falta, digamos assim, um pouco mais intensa, não foi sequer uma entrada às pernas, foi uma, um puxão, digamos, de camisola. Poderia ter contemporizado, mas também se aceita o amarelo mostrado a Rafa. É, agora vamos ver qual vai ser o critério daqui para a frente, também é importante. Vamos ao livre, para ser cobrado por parte da formação do Lanheses, João Loureiro para bater, bola colocada praticamente sobre a divisória do terreno, lado direito da forma como sai a equipa do Lanheses. João Loureiro para bater, vai levantar verticalmente na frente, mas mal, a bola diretamente para fora. Vertical para fora. Ficou ali amarrada à cabeça João Loureiro. O que é certo é que lhe saiu muito mal o livre. Lançamento já movimentado por parte da equipa do Vianense, da bola metida para o espaço vazio, vai lá chegar o central do Lanheiro, está apertado por parte do Diogo Correia, a bola a perder-se para além da linha lateral, é lançamento para o Lanheiros, mas a contemporizar muito agora o Thomas neste lance. E ficaram ali a discutir o Thomas e o guarda-redes do Lanheiros, porque ambos ficaram à espera um do outro.
Olha, lançamento já movimentado por parte da formação do Lanhoso, a tirar de qualquer forma faz a bola a ser despejada para a frente, recupera a formação de Vinhal do Castelo através de Diogo Gonçalves, vai agora olhando a posição dos seus companheiros, tira cruzamento interior da área, desvio de cabeça. Ali o cabeceamento pareceu-me de Tonietti, mas estava atento o guarda-redes Tiago, mas uma boa iniciativa por parte do Vianense, que agora através de um cruzamento mais largo criou perigo para a baliza contrária. Joga a formação do Lanheses na sua zona defensiva atrás de Thomas. Thomas a tirar, vai procurar colocar na frente, Vianense pressionante, procura recuperar. Agora a bola para o meio, tem ali algum espaço o jogador do Lanheses para conseguir trabalhar o esférico. Vai a bola para o Faneca. Lá vai Faneca em velocidade, tem pela frente o Rafa. Ganhar agora Rafa, a limpar, joga para trás para o companheiro da equipa, novamente para Rafa. Procura sair a formação do Vianense. Futebol apoiado sobre a esquerda. Agora a bola metida na frente, ainda Rafa a conseguir na dividida ganhar. Joga para trás, arruma a casa, entrega para o guarda-redes Vasco. Vasco a pontapear com força agora na frente, bola para Peixe, não chega, estava atento o Gureto a fazer o corte para além da lateral, é lançamento para o Vianense. Lançamento já movimentado, vai a formação de Vento Castelo trabalhando sobre o corredor direito, bola metida mais uma vez para o corte do Gureto, bola a viajar pelo ar, vai procurar na frente a formação de Lanheses, recupera a formação de Vento Castelo com o atraso para o guarda-redes Vasco. A Vasco a dar-se curto para o exterior da sua grande área, procura o Vianense sair de forma organizada, de trás para a frente, descuindo agora sobre a direita, vai fazer o passe comprido na frente, procurar a entrada, era de Diogo Correia. Olha ali o Peixe, está isolado, pode marcar, vai procurar do outro lado, seria para o Diogo Correia. O que é certo é que poderia, o que é certo é que poderia também ter visado a baliza. Ora aí está, acho que Cristiano, que é um bom finalizador, agora foi altruísta, quis oferecer o golo ou a Tonietti ou a Diogo Correia, mas a verdade é que poderia ter disparado para a baliza e poderia ter tentado, digamos, fazer ele o golo. Não quis, o cruzamento saiu-lhe mal, a bola foi diretamente para fora com pontapé de baliza para a equipa do Lanheses. Vais tirar a carta de condução? A Escola de Condução Santa Luzia é a tua melhor opção. Com uma frota moderna e profissionais qualificados, formamos condutores responsáveis em todas as categorias, em horários flexíveis e pós-laborais. E ainda temos transporte gratuito para as aulas teóricas diretamente das escolas da cidade. Escola de Condução e Centro de Formação Santa Luzia. Caminho inicial e contínuo de pesados e mercadorias passageiros. Formação inicial e renovações para o transporte coletivo de crianças. Formação de tacógrafos, renovação de cartas de condução e muito mais. Recupera aqui os pontos da sua carta de condução. Escola de Condução e Centro de Formação Santa Luzia. Estamos em Dark e em Viana do Castelo, em frente à PSP. Mais informações, ligue 258-828-040 ou visite o site ecsantaluzia.com. Estamos já com 16 minutos, etapa primeira, ultrapassado já o primeiro quarto da hora da contenda, 0-0 no placar no Dr. José de Matos. Joga a formação do Vianense através de Rafa, Rafa mais para trás para Diogo Correia, vai agora bloquear para a zona central do relvado, entrega curto para Fábio Sequeira, mais curto ainda para Tiago Magalhães. Tiago Magalhães encosta um pouco mais para a direita, agora o cruzamento tirado na frente para o corte de cabeça de João Loureiro, vai recuperar a formação do Lanheses, procura sair o Foneca, lá vai o Foneca com o Tiago Magalhães aí larga, a recuperar a equipa do Vieira do Castelo. Tiago Magalhães vai a recuperar a posse do esférico e a entregar para a sua zona defensiva. Procura sair a formação de Vieira do Castelo. Vai trabalhando a equipa do Vianense na sua zona central. Tem lá Tiago Magalhães a receber verticalmente, depois a dar na triangulação para a linha com muita força. O esférico a perder-se para além da lateral. É lançamento para o Lanheses. Mário Gonçalves, estamos com 17 minutos desta primeira parte, 0-0 no placar. Uma coisa é certa, para já lances de perigo, há ali uma outra situação do Vianense, mas em termos concretos, para já pouco. Tirando o lance de Tonietti, onde me parece que claramente a bola poderia ter chegado até à baliza do Lanheses, uma ou outra ameaça, mas nada mais de especial. É verdade que o Vianense vai tendo claramente sinal mais nesta primeira parte, a equipa que vai dominando, vai tendo mais posse de bola, vai conseguindo, digamos, jogar mais tempo sobre o meio campo contrário, o Lanheses vai se organizando, dá-me ideia que nos últimos minutos
técnico do Lanhedos conseguiu, mesmo aqui de fora, organizar um pouco melhor a sua equipa e de alguma forma já vai conseguindo, digamos, olha agora com perigo ali, Vítor Tognetti, mas depois apareceu o corte de Thomas. Mas dizia que conseguiu organizar mais a equipa na zona central, não está, parece-me haver tanto espaço para o Vianense poder jogar e isso vai ali colar, dificultando, digamos assim, a tarefa do Vianense. Agora com o lançamento lateral a beneficiar a formação de Viana do Castelo, lado direito para fazer a movimentação, lá está o lateral direito do Vianense, Diogo Gonçalves, a libertar para um companheiro da equipa, vai a bola para a cabeceira, vai Diogo Gonçalves, mas o homem do Aliança a conseguir ficar com o passo do esférico, procura sair, era ali o Peixe, mas a bola diretamente para fora, é lançamento para o Vianense movimentar. Já movimentado o esférico, olha o Cristiano, vai para a cabeceira, tira o cruzamento, bem tirado, fez o corte, o homem do Lanhezes é pontapé de canto para o Vianense. Mas bem trabalhado ali no corredor direito da formação de Viana do Castelo. Vai para o quarto círculo, camisola 17, Rafa, para fazer a cobrança do respectivo canto. Com 3-6 homens do Vianense no interior da área contrária. Vai ajeitando o esférico, Rafa vai olhar para o interior da área contrária para fazer a cobrança do canto. Lá está Rafa, pé direito, levanta a bola, chegada ao segundo poste. Sacudir Tiago, mais uma vez para além da cabeceira, canto mais um, segundo consecutivo para a formação do Vianense. Canto para ser marcado de maneira curta, para Fábio Sequeira para o Diogo Correia. Vai ali para além do sobre o adversário, fez o corte o homem do Lanhezes, na instância o Faizão para além da lateral, lançamento para o Vianense. Lançamento para ser movimentado na projeção da linha limite da grande área contrária. A bola para Fábio Sequeira, a tirar o cruzamento contra o corpo canto. De um contrário e mais um pontapé de canto. É, três pontapés de canto quase seguidos, de alguma forma correspondendo ao tal domínio que o Vianense vem tendo nos últimos minutos. A campo para ser batido à esquerda, Fábio Sequeira vai ajeitar o esférico no quarto círculo, vai levantar o olhar, Fábio Sequeira agora metido, o esférico para o segundo posto, largo, comprido, mais uma vez, Tiago a procurar chegar, mas andou ali um pouco aos parabéns, o guarda-redes do tentou dominar e a bola escapou-se. A bola a perder-se para além da cabeceira, é pontapé de baliza para o Lanhezes. Desporto. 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 Em todo lado. E agora está na altura de darmos um salto até São Salvador da Torre, onde a Marisa Ribeiro está a acompanhar o Cardealense Atlético dos Arcos. Vamos saber como é que andam as coisas nesta partida da oitava jornada. Marisa, boa tarde. Boa tarde, Pedro Xavier. Boa tarde também a todos os ouvintes da Rádio Geiser. Obviamente que o jogo com o Atlético dos Arcos já começou há sensivelmente 20 minutos e ainda não houve gols. Por isso é que também ainda não tínhamos vindo ao campo dos Montões, naturalmente, mais cedo. Para já, o Cardeal começou melhor, começou a criar duas oportunidades de perigo, mas rapidamente também o Atlético dos Arcos conseguiu equilibrar a partida. A partir daí, o Cardeal, a partir de 5 minutos, mais ou menos, começou a perder muitas bolas no meio campo. E, obviamente, o Atlético dos Arcos a subir de posição na partida e a conseguir, então, superar então, o seu adversário, pelo menos em posse de bola, pelo menos em oportunidades criadas. Para já, o Cardealense teve um bom início, mas como que se apagou um pouco e acabou por não conseguir criar, para já, muitas oportunidades de gol. Para já, o que tem é um cartão amarelo já. Fábio Ribeiro já conseguiu ver um cartão amarelo, por isso é a parte do registro para o Cardealense, será mesmo esse cartão, uma vez que ainda não conseguiu criar uma oportunidade clara de golo. Teve, a primeira até foi do Cardealense, mas a partir daí não mais tivemos oportunidade de ver o Cardealense criar uma jogada de perigo e está a jogar em casa. Vieram também ouvintes da Rádio Jeito, fiquem a saber que o Cardealense está a jogar com Carlinhos, Barreiro, Paulinho, Vitor Viana, André Viana, Beto, Pedrinho, Fábio Ribeiro, Miguel, Chico e Carrilho. Na baliza, Joaquim Passos tem Frei, Branco, Zé Viana, Diogo e João Passos. Do lado do Atlético dos Arcos está na baliza Cesteiro, Feijó, Nelson Amorim, Nuno, Viana, Bonera, Ventura, Reis, Filipe, Dina e Patrick. Na baliza está Helder, Amaral, Rui, Dias, Fábio, Licas e Airosa. O técnico, como devem saber, é Pedro Martins. Para já, se eu tinha dito que até agora o Cardealense não tinha criado, além dos primeiros minutos que teve duas ocasiões, agora sim o Cardealense a conseguir chegar à baliza do Cesteiro com algum perigo. Vamos ver então
se consegue definitivamente também passar para o meio campo atacante e deixar a linha defensiva, uma vez que é aí que tem estado o Cardealense, a partir do minuto 5, mais ou menos, a partir daí, o Cardealense muito na sua linha defensiva. Vamos ver o que é que nos reserva esta partida. Para já, muito equilibrada, não há golos, também, e graças ao São Pedro, não há chuva. Esperemos pelos próximos minutos para ver quem é que consegue inaugurar o marcador. Muito bem, obrigado a Marisa Ribeiro, em direto do campo das Monções, em São Salvador da Torre, a acompanhar esse Cardealense 0, Atlético dos Arcos 0, resultado que se vai verificando nesta altura. Vamos aproveitar dentro de instantes também para saber como é que estão as coisas no Estádio Alferes Pinto Ribeiro nas Neves, campo número 2, jogam o Neves Futebol Clube e a Associação Desportiva de Chafé. Vamos ao encontro do repórter da Rádio Joice, João Santos. Boa tarde. Boa tarde, Pedro Xavier. Boa tarde também aos nossos ouvintes da Rádio Jeito. Como o Pedro referiu e bem, este é um jogo que está a disputar no campo número 2 com a relva sintética. No caminho para este campo, passei pelo campo principal, onde habitualmente a equipa de Rogério Amorim faz os seus jogos em casa. Uma relva bem tratada, mas obviamente com esta semana de intenso mau tempo, havia ali algumas clareiras e, de facto, a direção do Neves ia bem a apostar neste campo secundário que, apesar de intensa chuva, me parece muito bem tratado. Tem-se tratado destes primeiros 23 minutos de um jogo mais rápido, por força do terreno também está bastante molhado. Para já vai subsistir o 0-0, as equipas que vêm de resultados adversos. O Neves, que foi para descer empatar a zero, e o Chafé, nessa jornada que a Rádio G se acompanhou, a perder 3-1 em casa com a formação do Vianense. E agora ali o árbitro Tiago Dias vai, creio eu, sancionar uma simulação, um lance na área do Neves. Vamos avançar rapidamente para a constituição das duas equipas numa partida que está a ser arbitrada por Tiago Dias. Do lado de Rogério Amorim, Hélder é o guarda-redes. O quarteto defensivo com Pedro Ralo, Mendonça, Oscar, Diogo Souza. Meio campo com Jeremy, Ruizinho e Edi. Uma frente de ataque com Amorim, Rodrigo e essa novidade, Eric, no eixo do ataque do Neves. Do outro lado, a formação de Fernando Rego, que está realmente a conseguir levantar um pouco a cabeça e umbrear olhos nos olhos com os seus adversários pelos pontos, depois de um mau arranque desta temporada. Vai alinhar com Teixeira na baliza, Zé Diogo, Xavier Pires, Faneca e Marinho no quarteto defensivo, Luís Peixoto, Igor e Ricardo Lima no meio-campo, Moraes, Guilherme e Iguita, o capitão, constituírem o tridente ofensivo. Para já, com cerca de 24 minutos, vão faltando as oportunidades de golo, maior posse de bola para o Neves, como seria de esperar, perante um Chafé que já demonstrou que vem aqui ao Alferes Pinto Ribeiro para discutir os pontos e, de facto, não tem permitido grande espaço aos homens de Rogério Amorim. Para já, então, vai subsistindo este 0-0 com 24 minutos desta primeira parte. Muito bem, obrigado, João Santos, em direto do campo número 2 do estádio Alferes Pinto Ribeiro nas Neves, a acompanhar esse Neves 0, a Associação Desportiva de Chafé 0. Passo agora pela redação da Rádio Joice, pergunto ao João Tiago Lomba se há golos nos outros jogos desta tarde. Apenas só há golos no Campos, Associação Desportiva de Campos 1, Cerveira 0. Muito bem, golo do Campos nesta tarde de domingo. Estamos preparados para regressar ao Estádio Doutor José de Matos. Joice FM. Desporto. Joice FM. Desporto. Já ultrapassados os primeiros 25 minutos da primeira parte no estádio Doutor José de Matos, penso que ainda se mantém o Vianense 0, União Desportiva de Linhenses 0. Manuel Mesquita, Mário Gonçalves. Muito bem, de regresso ao Dr. José de Matos, estamos praticamente a calcar o minuto 28 desta primeira parte, 0-0 no placar. E, Mário, enquanto a emissão esteve em outros pontos de reportagem, duas boas oportunidades para o Vianense fazer gol.
duas boas situações de golo para a equipa do Sport Clube Vianense. Lances, primeiro de Vítor Tognetti, que de cabeça fez a bola raspar o poste direito da baliza do guarda-redes Tiago, e também há instantes atrás, uma boa jogada entre Diogo Correia e Diogo Gonçalves, com o lateral do Vianense a aparecer em zona de tiro. Em vez de rematar, tentou fazer a assistência para Fábio Sequeira, a bola saiu demasiado longa, mas foram pelo menos mais duas situações, numa fase em que o Vianense é claramente dono e senhor da partida. É, o Vianense vai dominando a partida nesta fase, vai jogando o Rafa, vai colocar para a sua zona central para Elson, Elson mais à direita, agora no mau passe, recupera a formação do Lanheses, corredor central, bola para ser trabalhada por parte da formação Canarinha, vai a bola para Peixe, Peixe procura colocar na frente, lá vai em velocidade Viana, vai com ele o Diogo Correia a conseguir recuperar, eu espero que ficam a reclamar os homens do Lanheses, mas não me pareceu nada, olha a bola para ser jogada por parte do jogador do Vianense, Diogo Correia, que fez bem recuperar, mas depois a fazer um passo na frente sem qualquer nexo. É, agora não consegui perceber o que é que o Diogo Correia quis fazer, ou melhor, eu percebi, ele tentou solicitar o Cristiano, só que o Cristiano não estava à espera daquele passe e, portanto, vinha até em sentido contrário, acabou por não ter qualquer hipótese de chegar ao esférico, mas atenção, boa recuperação defensiva por parte do Diogo Correia. Sem dúvida, ali a mostrar raça o camisola nova do Vianense. Olha, a bola para ser trabalhada por parte da equipa do Lanheses, mas mal, a bola vai ter no relevado, vai perder-se para além da lateral, lançamento à esquerda para Rafa movimentar. Já no meio campo defensivo do Lanheses, e agora ali o jogador do Lanheses a impedir que o lançamento fosse feito, foi na instância o Kitos. E agora sim, a bola de Rafa para Fábio Sequeira, Fábio Sequeira para Rafa, novamente a bola devolvida para Sequeira, Sequeira para Magalhães, Magalhães a encostar à direita, vai recuperar Peixe, Peixe tem à sua frente o lateral Diogo Gonçalves, vai agora tirar o cruzamento interior da área, tirou a defensiva de Lanheses, a insistência do Vianense através da segunda bola, vai movimentando o Fábio Sequeira, procura meter para o Cristiano, a Cristiano mete no meio, a triangulação feita, mas depois a tirar a defensiva do Lanheses, recupera o Vianense através de Tiago Magalhães, bem sobre o contrário, a libertar para a direita para Diogo Gonçalves, vai tirar o cruzamento interior da área, pode ser perigoso, chegou primeiro o central do Lanheses, ainda a bola a ser trabalhada no interior da área e o guarda-redes Tiago, atento a conseguir segurar. Uma das coisas que vamos ver com o decorrer do jogo, e se calhar isso vai ser mais notório na segunda parte, é atendendo ao terreno pesado que está nesta altura, até que ponto é que as equipas vão resistir fisicamente. Parece-me aqui que quem conseguir aguentar-se melhor em termos físicos, poderá claramente depois na segunda parte tirar alguma vantagem. Sim, e por norma, a equipa que tem bola acaba por ter vantagem nesse capítulo, porque a outra tem que correr-se atrás da mesma. Um lançamento, o que é certo é que João Malheiro a dizer que o lançamento beneficiará a formação de Lanheses para Faizão movimentar. Já efetuado o lançamento, bola metida para a frente para o corte de Tiago Magalhães contra o corpo de um contrário. A bola a perder-se para além da lateral é lançamento à esquerda para Rafa movimentar. Praticamente em frente ao banco de suplentes do Vianense. Vianense que nesta primeira parte joga do lado do sul para o lado norte. Joga a equipa do Lanheses na recuperação da bola através de Faneca. Faneca procura colocar na frente. Foi para o chão ao meio do Lanheses. Ficou a reclamar a formação Canarinha. Manda seguir o arco da partida. Bola recuperada por parte da equipa de Vento Castelo. Bola metida no meio. E ali pode sair rápido para a contra-ofensiva. Bola para Cristiano. Tem apoio de Diogo Gonçalves. Cristiano vai meter. Era bem visto. Era para o Diogo Correia. O que é certo é que surgiu o corte por parte do homem do Lanheses. A sair agora a formação Canarinha, bola a ser colocada na frente para Faneca, a cortar nas alturas o central do Vianense, ali o Oscar Sá, com o árbitro a dizer que houve uma entrada faltosa sobre o central do Vianense, livre a beneficiar. Vasco, Vasco no limite da sua grande área, vai bascular o jogo da esquerda para a direita. Boa recepção por parte de Diogo Gonçalves, encosta para Cristiano, Cristiano para Tognetti, Tognetti para Diogo Gonçalves, pode rodar o jogo, a formação de Vianto Castelo, insiste para Tognetti, Tognetti era para Cristiano, fez o corte da formação do Lanheses, agora ali uma fase de algum atabalhamento, procura ser a formação do Lanheses sobre a esquerda, vai procurando invadir a intermediária defensiva contrária, o corte a ser efetuado para além das quatro linhas, é lance à esquerda para o Lanheses movimentar. Lateral esquerdo do Goreto para fazer a movimentação. Estamos a queimar já o minuto 33.
Estamos no último quarto hora desta primeira parte e o que é certo é que, pese embora o maior primeiro atacante do Vianense, o Lanheses vai para já levando a água ao seu moinho. É verdade, o Lanheses vai conseguindo aguentar o 0-0. É verdade que é uma equipa que nesta fase tem muita dificuldade para sair. Apenas consegue chegar junto da área do Vianense em bola parada, em livres que não... zona. Portanto, é uma equipa do Lanheses com muita dificuldade para sair e o Vianense vai conseguindo uma e outra vez chegar a... Corredor esquerdo vai libertar para o companheiro da equipa, novamente para a Rafa, não há progressão, agora bola para trás, para o Oscar Sá para Elson, procura ser a formação do Vianense, agora encosta mais à direita, Elson novamente para o corredor central, para o Oscar Sá, encosta à esquerda para a Rafa, vai o Vianense trocando a bola de pé para pé na sua intermediária defensiva, agora mais para a frente, verticalmente, à esquerda para Diogo Correia bem trabalhado no meio para Tiago Magalhães, aguenta a carga do contrário, lá vai Tiago Magalhães, vai tentar um remate contra a barreira defensiva do Lanheses, vai para procurar insistir a formação de Vila do Castelo, e ali uma entrada, mostrar os pitons por parte do homem do Lanheses, o que é certo que a bola fica jogada, vai trabalhar Faizão, Faizão vai despejar na frente, vai ali para o camisola 17 para o Faneca, a recuperação de bola por parte da equipa de Vila do Castelo, olha a bola a ser trabalhada para Tonhete, pode abrir totalmente à direita, é isso que faz para o Diogo Gonçalves, a meio da intermediária defensiva contrária, pode fazer um 2 com o Cristiano, já efetua, vai para a grande área, mas a fazer o corte in extremis, o Gorito e a evitar a progressão do lateral direito do Vianense, mas uma boa triangulação. É, e foi por um triz, porque o jogador do Lanheses arriscou muito, porque se o Diogo tem conseguido tocar a bola, claramente ia-lhe às pernas e, portanto, poderia ter sido assinalada grande penalidade, mas ainda assim um bom corte por parte do Gorito. Continua a carregar a formação do Vial do Castelo, a bola a ser trabalhada por parte do Diogo Correia, vai tirar o cruzamento largo com o período, era da esquerda para a direita, fez o corte, e defensiva do Lanheses através do Barito, volta a carga a formação do Vianense, olha a bola a passar para Cristiano, tem espaço Cristiano, pode ir para a grande área, pode tirar o cruzamento atrasado, Cristiano a trabalhar, atirou, remate contra um contrário, e a bola a perder-se para além da cabeceira, é ponta a pé de canto para o Vianense. Aproveito para informar, é importante dizer nesta altura que o Cerveira já perde por 2-0 em Campos, Campos 2, Cerveira 0, e atenção que o Cerveira está reduzido a 10, foi expulso o guardião há pouco e a equipa do Campos aproveitou para fazer o segundo gol nesta altura, Campos 2, Cerveira 0, marcou também o Monção em Vitorino de Piens, Piens 0, Monção 1, e na segunda divisão distrital, João? Na segunda divisão distrital, Vila Fria 0, Barroselas 2, Deu Cristo 0, Perre 1, Longos Valos 0, Âncora Praia 2. E no estádio, doutor José de Matos. Amor, doutor José de Matos, 0-0 no placar. Estamos a entrar no minuto 37. Estamos a caminhar a passos largos para o intervalo. 0-0 no placar. Vianense a carregar no acelerador, mas para já, em termos práticos, a não conseguir faturar na baliza de Tiago. Joga Tonhete. Tonhete numa boa recepção. Vai se virar para a intermediária contrária. Bem visto o esférico para Diogo Correia. Vai recolher o camisola 9 do Vianense. Vai puxar para o meio. Pode tentar ali a finalização. Fechou bem a equipa do Lanheses, ainda a jogar a formação do Vianense, bola para Magalhães, o remate no meio da rua e bater no corpo e a perder-se para além da cabeceira e mais um canto para o Vianense. É uma pressão muito forte do Vianense, a equipa vai de facto conseguindo uma e outra vez à esquerda, à direita, criar desequilíbrios, mas está a faltar o golo e julgo que nesta altura o Vianense já mereceria talvez, em termos de jogo jogado, estar em vantagem, mas a verdade é que está ainda tudo em branco. Olha agora, o cabeceamento por cima! Cabeceamento comandam as regras, de cima para baixo, mas foi demasiado picada a bola e perdeu-se por cima da trave numa flagrante oportunidade de golo para o Vianense. É grande ocasião, Elson a conseguir ganhar a posição, solto a cabecear de cima para baixo e a bola mais uma vez quase que a tirar tinta ali da trave da baliza defendida pelo guarda-redes Tiago. É caso para dizer que a picou demais neste cabeceamento.
Vai haver ponta para a rede para a formação do Lanhese, já batido por parte do guarda-redes. Tiago, estamos a entrar nos últimos 5 minutos da primeira parte, 0-0 no placar, que rega a formação de Viana do Castelo, mas o Lanhese para já vai conseguindo manter o nulo do Dr. José de Matos. Vai a bola sendo trabalhada por parte da formação Celeste, vai agora recuperar a equipa canarinha sobre a esquerda, vai procurando entrar ali o jogador do Lanhese, com a bola a perder-se para além da lateral, é lançamento para a formação de Miguel Quitos. Lançamento a meio da intermediária defensiva contrária, vai nas calmas o Gurito para fazer a movimentação. Para já este resultado interessa à equipa de Miguel Quitos, que tem sentido alguma pressão, mas tem sido uma equipa curta, mas de certa forma compacta, sobretudo na sua zona defensiva. Sim, tirando aquela fase inicial que nós aqui referimos, em que ali a zona central estava de facto algo despovoada e o Viana se conseguiu um pouco a equipa naquela parte, encurtou, digamos, os espaços e a partir daí foi ficando mais apertada, digamos assim, a malha para o Sport Clube Vianense, mas ainda assim não deixa de ser um Vianense claramente dominador, a empurrar o adversário e a conseguir várias aproximações à equipa, à melhor área da equipa do Lanheses. Agora com o lançamento a beneficiar a formação do Lanheses, fazão para movimentar, lado direito, a forma como sobe a formação canarinha, recupera a equipa de Viana do Castelo, bola para Sequeira, procurava ali a combinação com o companheiro, era na instância com o Diogo Correia, mas o passe do Diogo Correia a sair muito comprido e a morrer calmamente na grande área da guarda-redes, Tiago. Deixa-me dar um salto até São Salvador da Torre, campo das Monções, há novidades no Cardealense Atlético dos Arcos, Marisa Ribeiro. Pois é, e ainda há pouquinho houve golos aqui no campo dos Monções, mas para o Atlético dos Arcos, como eu tinha dito há pouquinho, foi trabalhando muito mais que o Cardealense e tendo mais posse de bola, e na sequência de um livre acaba por Reis marcar o primeiro golo, isto aos 39 minutos sensivelmente, mas também numa partida à semelhança do que aconteceu também no fim de semana passado, que não está a ser particularmente bem apitada e que poderá acontecer aquilo que aconteceu na semana passada. Vamos ver se eu estou enganada, mas para já o Atlético dos Arcos a ganhar, a justificar a vantagem, aquela equipa que mais tem procurado fazer o golo, tem estado muito bem na sua linha ofensiva e a não deixar o Cardealense sair do seu meio campo e, portanto, a não deixar criar oportunidades de golo, que, a meu ver, só surgirão também em contra-ataque a equipa de Joaquim Passos a ter de afinar estratégias e penso que poderá ser essa a melhor estratégia para tentar fazer um golo. A vida vai sorrindo ao Atlético dos Arcos, justifica plenamente este golo, vai vencendo por uma bola a zero, mas o Cardealense ainda à procura, naturalmente, de empatar, ainda antes do intervalo, ainda há alguns minutos, por isso vamos ver o que é que os homens de Joaquim Passos conseguem fazer perante o maior poderio que o Atlético dos Arcos vai tendo aqui no campo dos Monções. Muito bem, já voltamos no intervalo ao campo das Monções para análise essa primeira parte. Para já vai dando vantagem do Atlético dos Arcos, Cardealense 0, Atlético dos Arcos 1. E no estádio Dr. José de Matos já se jogam os últimos 5 minutos da primeira parte. 42, para o nosso cronómetro, 0-0 no placar, joga a formação do Vianense, ali agora uma entrada sobre o Taniete, pareceu-me, com o árbitro João Malheiro a apitar, livre a beneficiar a formação de Viana do Castelo. É uma falta ali um pouco mais ríspida, foi contudo o jogador do Lanheses, não conseguia perceber, Tonetti gritou e de facto foi travado em falta, ainda para mais a bola acabou por ficar numa zona muito apertada e fez bem em apitar o juiz da partida. Vai haver livre a beneficiar a formação de Viana do Castelo, com Tiago Magalhães para bater. O árbitro a dizer que é um pouco mais atrás, o livre sobre a divisão do Torrino. Magalhães a jogar para trás, para no central, novamente para Magalhães. Magalhães mete no meio, verticalmente agora para o Tonhete. Tonhete encosta à direita, vai jogando a formação de Viana do Castelo através de Diogo Gonçalves. Tem próximo de si o Cristiano, é para lá que vai o esférico. O Cristiano procurava devolver um pouco mais da frente, agora para trás para o Diogo Gonçalves a perder. Recupera a formação do Lanheses, procura sair para a contra-ofensiva, a formação canarinha. Bola a ser trabalhada por parte de Faneca. Faneca a colocar comprido na frente, já recupera a bola. A equipa de Viana do Castelo. Bola para ser trabalhada por parte de Nelson. Nelson mete no corredor central para Magalhães. Magalhães era para o Diogo Correia. Antecipou-se o homem do Lanheses, procura ir o jogador canarinha. Vai lá a Rafa para fazer o corte contra o corpo de um contrário. A bola a perder-se para além da lateral é lançamento para o Vianense. Lançamento para a formação de Viana do Castelo. Penso. Não, o árbitro diz que pertence... Não, é para o Lanheses. Foi, o pontapé de Rafa foi diretamente para fora. Dou uma ideia que terá raspado ainda no jogador Lanheses. Penso que não.
O lançamento para ser movimentado, olha, numa altura em que a chuva marca também a sua presença com alguma intensidade no Torres de Matos, e esta chuva claramente não é benéfica para a equipa de Viana do Castelo, que joga de uma forma mais técnica e que acaba por o relevado fica ainda mais pesado nesta fase da partida. Com esta chuvada, e se for uma chuva que vá persistindo, pode claramente dificultar a tarefa das equipas, e para o Vianense, que tenta jogar mais, digamos assim, junto à relva, obviamente pode ser mais complicado. Joga a formação de Viana do Castelo, boa recuperação de Magalhães, de entrega depois mal, Rafa recupera a equipa do Lanheses, estamos a caminhar a passos largos para o intervalo, lá vai a formação cadeirinha através de João Loureiro, último minuto da primeira parte, recupera a Vianense, pode ser na contra-ofensiva, mas a bola é muito longa, agora uma fase de alguns passos transviados, vai a bola sobrar para quem? É para Cristiano, sai a equipa de Viana do Castelo, e uma entrada com tudo, o árbitro a dizer que não houve nada, manda a seguir, posse de bola para a equipa do Vianense, a ser trabalhado o Diogo Correia, vai a colocar totalmente para a direita, é para Diogo Gonçalves, vai tirar o cruzamento, chegava a baliza com o guarda-redes Tiago a segurar. Cruzamento largo, mas estava atento, o guarda-redes do Lanheses a segurar no primeiro andar. A bola ia muito chegada ali à trave, às vezes coloca dificuldades aos guarda-redes. Recordo que o Vianense empatou em Coura muito recentemente num lance deste género, em que a bola acaba por raspar na trave e enganou completamente o guarda-redes Vasco, isto já aos 96 minutos, e portanto são sempre lances perigosos, mas neste caso estava atento o guarda-redes do Lanheses. Olha, um livre que vai proporcionar com que a formação do Lanheses suba até à área contrária, eles que aproveitam os lances de bola parada para se acercarem da baliza do Vasco. Em futebol corrido tem sido mais difícil, em lance de bola parada, aproveita o Lanheses para subir, livre que para levar perigo, olha a bola batida, interior da área, sacudiu, a defensiva do Lanheses volta à carga, não volta no senhor porque João Malheiro apita para o intervalo no Dr. José de Matos, final dos primeiros 45, Vianense 0, Lanheses 0. JCFM Desporto em todo lado. Desde 2010, a Autorreno Minho é eleita uma das 5 melhores oficinas Opel de Portugal. Autorreno Minho, viaturas novas e seminovas. Com stand de exposição, na Zona Industrial do Neiva, primeira fase em Viana do Castelo, e em Poço de Cavazes Feitosa, Ponte de Lima. Autorreno Minho, contactos 258-350-220 ou 258-944-047. Visite-nos também em autorreno.pt. Estás cá dentro, um serviço requintado e de qualidade com ementa variada todos os dias. Várias especialidades, francesinha, arroz de sarrabulho, tapas variadas, vinhos variados. Serviço de esplanada com animação musical. Estás cá dentro, com nova gerência, uma equipa voltada para o bem servir. Brevemente, grande especialidade de bacalhau. Visite Estás cá dentro, no Largo João Tomás da Costa, número 25, em frente ao Jardim Marginal, em Viana do Castelo.
desde 2000. Estás cá dentro, um serviço requintado e de qualidade com ementa variada todos os dias. Várias especialidades, francesinha, arroz de sarrabulho, tapas variadas, vinhos variados. Serviço de esplanada com animação musical. Estás cá dentro, com nove... Estás cá dentro, no Largo João Tomás da Costa, número 25, em frente ao Jardim Marginal, em Viana do Castelo. Desde 2010, a Autorreno Minho é eleita uma das 5 melhores oficinas Opel de Portugal. Autorreno Minho, viaturas novas e seminovas, com stand de exposição na Zona Industrial do Neiva, primeira fase em Viana do Castelo e em Poço de Cabaços Feitosa, Ponte de Lima. Autorreno Minho, contactos 258-350-220 ou 258-944-047. Visite-nos também em autorreno.pt. Estás cá dentro, um serviço requintado e de qualidade com ementa variada todos os dias. Várias especialidades, francesinha, arroz de sarrabulho, tapas variadas, vinhos variados. Serviço de esplanada com animação musical. Estás cá dentro, com nova gerência, uma equipa voltada para o bem servir. Brevemente, grande especialidade de bacalhau. Visite. Estás cá dentro, no Largo João Tomás da Costa, número 25, em frente ao Jardim Marginal, em Viana do Castelo. Desde 2010, a Autorreno Minho é eleita uma das 5 melhores oficinas Opel de Portugal. Autorreno Minho, viaturas novas e seminovas, com stand de exposição na Zona Industrial do Neiva, primeira fase em Viana do Castelo e em Poço de Cabaços Feitosa, Ponte de Lima. Autorreno Minho, contactos 258-350-220 ou 258-944-047. Visite-nos também em autorreno.pt. Estás cá dentro, um serviço requintado e de qualidade com ementa variada todos os dias. Várias especialidades, francesinha, arroz de sarrabulho, tapas variadas, vinhos variados. Serviço de esplanada com animação musical. Estás cá dentro, com nova gerência, uma equipa voltada para o bem servir. Brevemente, grande especialidade de bacalhau. Visite. Estás cá dentro, no Largo João Tomás da Costa, número 25, em frente ao Jardim Marginal, em Viana do Castelo.
Desde 2010, a Autorreno Minho é eleita uma das 5 melhores oficinas Opel de Portugal. Autorreno Minho, viaturas novas e seminovas. Com stand de exposição na Zona Industrial do Neiva, primeira fase em Viana do Castelo e em Poço de Cavazos Feitosa, Ponte de Lima. Autorreno Minho. Contactos 258-350-220 ou 258-944-047. Visite-nos também em autorreno.pt. Estás cá dentro, um serviço requintado e de qualidade com ementa variada todos os dias, várias especialidades, francesinha, arroz de sarrabulho, tapas variadas, vinhos variados, serviço de esplanada com animação musical. Estás cá dentro, com nova gerência, uma equipa voltada para o bem servir. Brevemente, grande especialidade de bacalhau. Visite. Estás cá dentro, no Largo João Tomás da Costa, número 25, em frente ao Jardim Marginal, em Viana do Castelo. Desde 2010, a Autorreno Minho é eleita uma das 5 melhores oficinas Opel de Portugal. Autorreno Minho, viaturas novas e seminovas. Com stand de exposição na Zona Industrial do Neiva, primeira fase em Viana do Castelo e em Poço de Cavazos Feitosa, Ponte de Lima. Autorreno Minho. Contactos 258-350-220 ou 258-944-047. Visite-nos também em autorreno.pt. Estás cá dentro, um serviço requintado e de qualidade com ementa variada todos os dias. Várias especialidades, francesinha, arroz de sarrabulho, tapas variadas, vinhos variados. Serviço de esplanada com animação musical. Estás cá dentro, com nova gerência, uma equipa voltada para o bem servir. Brevemente, grande especialidade de bacalhau. Visite. Estás cá dentro, no Largo João Tomás da Costa, número 25, em frente ao Jardim Marginal, em Viana do Castelo. Desde 2010, a Autorreno Minho é eleita uma das 5 melhores oficinas Opel de Portugal. Autorreno Minho, viaturas novas e seminovas. Com stand de exposição na Zona Industrial do Neiva, primeira fase em Viana do Castelo e em Poço de Cavazos Feitosa, Ponte de Lima. Autorreno Minho. Contactos 258-350-220 ou 258-944-047.
Visite-nos também em autorreno.pt. Estás cá dentro, um serviço. Olha, Pedro Xavier, ainda não há movimentação, agora penso que sim, começam a chegar alguns elementos do Lanheses. O que é certo é que está atrasado ao início desta etapa complementar com o trio de arbitragem, a apanhar ali um autêntico banho no círculo central, há largos minutos à espera que os jogadores regressem para a segunda parte. De facto, ali num autêntico banho o trio de arbitragem, Mário. Sim, mas eu acho que ainda está mais ou menos dentro do tempo, porque o jogo começou um pouco mais tarde. É verdade que não houve tempo de compensação, mas acabou já depois dos 45, portanto, e digo eu, não fiz aqui a contabilidade desde o final da partida, mas ainda estaremos dentro do tempo normal, ou seja, os 15 minutos de intervalo. De qualquer forma, não sei se isto pode ou não trazer consequências para as duas equipas. Agora sim, temos já a equipa do Vianense a regressar, e olhando para a equipa do Vianense, e penso que do lado do Lanheses também não vi ninguém no aquecimento, acho que não vai haver mexidas em nenhuma das formações. Em princípio, quer José Pequeno, quer Miguel Quetos, vão apostar nos mesmos 11 para o início da etapa complementar. Outro fator importante que nós referimos na primeira parte é o fator chuva, que continua a cair e que pode condicionar, de certa forma, esta segunda parte. Sim, não só pelo estado do relevado, porque vai ficando um pouco mais empapado, mas sobretudo pela forma como os jogadores, digamos, vão reagir a essa situação, ou seja, até que ponto é que em termos físicos as equipas vão conseguir de alguma forma adaptar-se a essa circunstância, e vai depender muito, parece-me, da forma como as equipas em termos físicos se apresentarem, sobretudo a partir dos 15, 20 minutos da segunda parte, ou seja, quando o cansaço começar a aparecer, vamos ver quem é que se vai adaptar melhor a essa circunstância. Muito bem, numa altura em que regressa também a equipa do Lanheses para a segunda parte, está completo o quadro para que daqui a pouco se possa dar-se o apito inicial para a etapa complementar. Recordo que o Nulo vai persistindo em termos de placar, Vianense 0, Lanheses 0, um score cinzento numa tarde cinzenta, numa tarde invernosa, tudo a postos para o início da etapa complementar, numa altura em que os árbitros auxiliares vão também ocupando as suas posições, depois de verificarem o estado de ambas as balizas. Vai ter o pontapé inicial nesta etapa complementar a formação de Viana do Castelo. Tudo apostos para que João Malheiro possa apitar. Vai ter o primeiro toque da etapa complementar o Vítor Tonhete. Tudo apostos então para apitar João Malheiro, Vianense, que nesta segunda parte vai jogar do lado norte para o lado sul. Rola a bola na etapa complementar no Dr. João de Matos. Joga a formação de Viana do Castelo com o Lanheses a fazer o corte. Procura sair a formação de Viana do Castelo. Recuperação de bola por parte da equipa do Vianense. Bola para Cristiano. Cristiano a colocar no corredor central. Depois a bola a ser metida em profundidade. Era para a entrada, pareceu-me, de Diogo Gonçalves. O que é certo é que o árbitro a apitar a dizer que há livre a beneficiar a formação do Lanheses. Livre para ser movimentado por parte da formação Canarinha. Vai bater-se o jogador do Lanheses ali próximo ao banco de suplentes do Vianense. Bola para ser cobrada ao lado esquerdo, da forma como sobe o Lanheses. Livre já cobrado. Bola para ser ganha no primeiro andar. Bola a ser cortada para além da linha lateral por Elson. É lançamento à esquerda para ser movimentado por Gurito. Gurito para movimentar. Vai lançar comprido para Quitos. Quitos tentava tirar o cruzamento. Sai a formação do Vianense, insiste o Lanheses, e agora ainda a chover com mais intensidade no Dr. João de Matos. Olha a bola para ser trabalhada por parte de Dani. Dani procura ir para a cabeceira. E ali o corte, e depois um toque de Dani que lhe vai fazer ver o cartão amarelo. Uma entrada faltosa sobre Elson. E apesar de Dani ter levado as mãos à cabeça, não tem razão nenhuma. De facto, foi ali claramente às pernas do seu adversário, e penso que, para além da falta, obviamente viu bem o cartão amarelo. É uma entrada sem bola por parte de Dani. Não havia bola para discutir, apenas as pernas de Elson, e bem o árbitro da partida a mostrar o cartão amarelo a Dani no primeiro minuto da etapa complementar. Livre para ser cobrado por parte do guarda-redes Vasco.
Lá está Vasco para bater, pé direito, vai levantar para a intermediária contrária, vai a bola cair sobre um jogador do Lienses que fez o corte de cabeça, a bola a ser retirada daquela zona defensiva, vai insistindo a equipa do Lienses, agora a bola para a esquerda, era para Dani, bola com muita força a perder-se para além da linha lateral, é lançamento para Diogo Gonçalves, movimentada. Lá está aqui o Diogo Gonçalves, joga para trás para a sua zona defensiva, é para o Elson, Elson para Vasco, Vasco vai pentear com força na frente, a bola a ser ganha no corredor central por parte da equipa de Renato Castelo, pode agora iniciar uma iniciativa atacante Fábio Sequeira para Cristiano, tira o cruzamento e depois de um ressalto a bola a morrer nas mãos do guarda-redes Tiago. Mais uma vez ali, falta de eficácia de Cristiano na altura do cruzamento, poderia, e tentou colocar a bola de facto na pequena área para tentar o desvio de alguém, aparecia Fábio Sequeira, aparecia também Vítor Tognetti, mas a verdade é que chegou primeiro o defesa do Lanheses e depois o guarda-redes Tiago conseguiu completar. José Pequeno coloca dois jogadores em exercícios de aquecimento, portanto, poderá também daqui a pouco começar a pensar em mexer no seu 11 inicial. Joga a formação do Lanheses com o corte por parte de Elson, vai saindo a formação do Vianense, bem trabalhada a bola para Fábio Sequeira para Tognetti, Tognetti totalmente à esquerda, joga a formação de Vendo Castelo Almeida, intermediária defensiva contrária, pode criar perigo, corredor central, é o remate! Por cima da trave de Tiago, meia distância a funcionar, ligeiramente por cima, o remate, perigo para o... Ou seja, não passou muito longe, mas também não incomodou em demasia o guarda-redes Tiago. Para bater, Tiago, já pontapé para a frente, o guarda-redes Lanhas, a bola a cair no círculo central, bateu, ninguém chegou, vai chegar sim para as mãos do guarda-redes Vasco, numa altura em que os homens lanheses ficam a reclamar, fica ali de braços abertos, parece-me ser o Quitos, o que é certo é que o árbitro nada assinalou, ali com o banco do Lanhas todo de pé. Lançamento à esquerda para Guruto movimentar, projeção da linha limite da grande área contrária, para fazer a movimentação, lá está Guruto, vai lançar para o interior da área, lançamento cumprido, apita João Malheiro a dizer que é livre a beneficiar a formação de Viado Castelo. Houve ali uma falta de Guti no interior da grande área, fica queixoso Elson e de facto Guti terá utilizado os braços para tentar ganhar a posição e foi isso que assinou a equipa de arbitragem. Joga Elson, liberta mais para a frente para Diogo Gonçalves, está sobre a linha. O braço é livre para o Lienses. É, foi com o braço, foi com o braço. Ajeitou ali com o braço direito e viu bem o árbitro da partida. Livre para a formação do Lienses, cobrar a meio da sua intermediária defensiva, descaída para a esquerda da forma como sobe a formação Canarinha. E para bater, lá está, parece-me ser o João Loureiro para fazer a cobrança do pontapé livre. Vai completar o Diogo Gonçalves contra o corpo de um contrário. É lançamento à direita para a formação de Viano Castelo. Lançamento para ser movimentado por Diogo Gonçalves. Está na projeção da linha limite da sua própria grande área. Lá está para fazer o movimento. Vai agora dando os passos mais à frente a fazer o lançamento. Corte por parte da equipa do Lanheses. Vai a bola sendo trabalhada por parte de Viana. Viana a aguentar bem a pressão de um contrário. Liberta para Dani. Dani foi para o chão. Ganhou um livre. E o árbitro João Malheiro a apitar o livre a beneficiar a formação de Lanheses. Pareceu inteligente o Dani a ganhar este livre. Eu acho que foi inteligente porque eu acho que não houve falta, sinceramente. Acho que o Diogo não chega a tocar no Dani, ele é que viu que estava em dificuldade e deixou-se cair e o árbitro da partida foi na fita. Deixou-se cair, deixou-se levar pelo grito do Dani e apitou. Livre para Lanheses. Livre para ser cobrado por parte do Foneca. Vai a bola ser colocada no interior da grande área contrária. E é através de lances de bola parada que o Lanheses pode criar perigo para a baliza de Vasco. Vai o Foneca partir para o esférico. Chove copiosamente nesta altura no Trajano Matos. Foneca para a direita, levanta para o interior da área. Ali o cabeceamento, golo! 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 Lanheses, eu tinha avisado, através de lances de bola parada, o Lanheses poderia criar perigo na sequência do livre, Faneca a colocar no interior da área e depois, penso que foi o Peixe que cabeceou para a fundo da rede de Vasco, Mário Gonçalves. É, Peixe a cabecear, mas há aqui uma coisa que eu tenho que dizer, eu acho, e não é a primeira vez que eu digo isto,
porque tem sido repetido em jogos anteriores. Vasco, no lance deste, não pode ficar debaixo dos postes. É uma bola cabeceada na pequena área e, numa molhada dos jogadores, o guarda-redes tem que ir lá e estas bolas têm que ser do guarda-redes. O Vasco não pode ficar metido debaixo da baliza. É, ficou de para baixo, ficou no galinheiro, como se costuma dizer. O Vasco não saiu e o Peixe conseguiu, depois de cabeça, desviar para o fundo da rede e as coisas complicam-se para a formação de Viana do Castelo, com o Lanhoso a conseguir um livre, através da sequência de um livre, que, atenção, na minha opinião, não existiu. É um livro que não existe, na minha opinião, é uma invenção do árbitro da partida, foi na simulação do Dani, e depois há o erro do Vasco, na minha opinião. Acho que, mais do que dizer aqui que a defesa não conseguiu ou não esteve atenta, é verdade que não, mas volto a dizer, naquela zona do relevado, ou seja, na pequena área, o guarda-redes tem que estar e tem que mandar. Pequena área é do guarda-redes, é dos livros. Vamos agora com 8 minutos, etapa complementar no Dr. Jorge Matos. O placar vai assinalando: Vianense 0, Lanhoses 1. Senhor Padre, preciso confessar-me. Cometi um pecado sem perdão. O que é isso, meu filho? Não existe pecado sem perdão. Senhor Padre, estou a reformar a minha casa e não contratei a MFR. Ei! Há escolhas que são simplesmente obrigatórias. MFR Soluções Elétricas. Instalações elétricas em geral, residências, comércio ou indústria. Entre em contacto e peça um orçamento sem compromisso. MFR Soluções Elétricas. Tudo em eletricidade. Não peque. Ligue 258-821-802. E no estádio, Dr. José de Matos, a vida está difícil para o Vieirense. Está a perder com o Lanhoses por 1-0. Vai valendo também que o segundo classificado, o Cerveira, continua a perder em Campos por 2-0. Manuel Mesquita, Mário Gonçalves. Olha, agora mais um lance de perigo por parte do Vieirense, junto da baliza de Tiago. O que é certo é que o remate, numa segunda bola, saiu ao lado do poste direito do guarda-redes do Lanhoses. Perdeu-se para além da cabeceira. Vai haver pontapé de baliza para a formação do Lanhoses, numa altura em que José Pequeno mexe na equipa. Vai entrar camisola 77, Lucas, saiu o Vitor Hugo. À passagem do minuto 9, etapa complementar, a entrada de Lucas, um homem para reforçar o setor ofensivo. Mexe José Pequeno, tira o médio, lança na frente mais uma unidade. Lucas vai em busca do golo, José Pequeno. É, tem que meter mais alguém na frente. Eu julgo que, apesar de tudo, não é por falta de gente, digamos, que o Vianense não tem conseguido, é porque de facto as coisas não têm corrido bem naquele último terço, digamos assim, na altura de rematar, na altura de conseguir criar os desequilíbrios, e a verdade é que agora, com a entrada de Lucas, naturalmente que com a saída de um médio de características mais defensivas, há mais gente na frente. Vamos ver se o Vianense consegue empurrar o Lanhoses e consegue ainda inverter o rumo dos acontecimentos. Não vai ser fácil, porque esta equipa do Lanhoses é de facto uma equipa muito, muito combativa, mas o Vianense já demonstrou que e tem, digamos, jogadores e tem capacidade para alterar o rumo do jogo e para tentar inverter este resultado negativo. Vai a formação do Vianense procurando empurrar o adversário, agora com o lançamento lateral a beneficiar a equipa da casa. Diogo Gonçalves para movimentar a meio da sua intermediária defensiva. Lá está Diogo Gonçalves, bola atrás da nuca para fazer uma movimentação, procura que alguém se movimente, que alguém crie linhas de passe. Bola para o Tonhete. Tonhete procurava meter no meio, tira a equipa do Lanhoses, agora mais fechada, mais solidária. A bola a perder-se para além da linha lateral, é lançamento para o Lanhoses movimentar. Lançamento para ser efetuado à esquerda, para movimentar Gorito, numa altura em que está muito escuro aqui no Dr. José de Matos, também por certo em Viana do Castelo. Corte do central do Vianense, Oscar Sá, para além da lateral, é lançamento para Lanhoses, e Lanhoses claramente nestes lances tira o pé de aceleradores, aproveita para respirar, aproveita para se estender no relvado, vence por 1-0, golo de Peixe ao minuto 11 da etapa, aliás, minuto 7 da etapa complementar. A bola metida, o cruzamento diretamente para fora, é pontapé de baliza, a beneficiar a farmácia de Viana do Castelo.
Vais tirar a carta de condução? A Escola de Condução Santa Luzia é a tua melhor opção. Com uma frota moderna e profissionais qualificados, formamos condutores responsáveis em todas as categorias, em horários flexíveis e pós-laborais. E ainda temos transporte gratuito para as aulas teóricas diretamente das escolas da cidade. Escola de Condução e Centro de Formação Santa Luzia. Cam inicial e contínuo de pesados e mercadorias de passageiros, formação inicial e renovações para o transporte coletivo de crianças, formação de tacógrafos, renovação de cartas de condução e muito mais. Recupera aqui os pontos da sua carta de condução. Escola de Condução e Centro de Formação Santa Luzia. Estamos em Dark e em Viana do Castelo, em frente à PSP. Mais informações, ligue 258-828-040 ou visite o site ecsantaluzia.com. Vai jogando a formação do Lanheses, agora pelo corredor direito, mas sem sequência vai lá chegar primeiro Rafa para fazer o corte. Bola a ser colocada na frente. Vai a bola sendo trabalhada por parte da equipa de Viana do Castelo, agora com algum espaço ali num bom promenor, o Magalhães, mas depois a ser travado em falta com o árbitro João Malheiro a apitar a livre, a beneficiar-se a formação de Viana do Castelo. Estamos com 13, etapa complementar. O Vidense ser surpreendido na sua casa. Vai perder para uma bola a zero para bater o guarda-redes Vasco. Manda subir toda a gente Vasco. Pé direito levanta para a intermediária contrária. Bola cumprida. Vai chegar para o Lucas. Parece-me Lucas depois combinar com o primeiro de equipa. Novamente para o Lucas. Mete no meio. Triangulação bem feita. Ele bem trabalhado. Remate sem nexo. Remate ao cruzamento. Fica a questão. O que é certo é que a bola perde sem qualquer perigo para além da cabeceira e, de facto, o Vianense não consegue acertar no último passo, Mário Gonçalves. Está a ser difícil. E acho que a equipa sentiu muito o golo. Estão a sentir a equipa algo nervosa. Os jogadores a sentirem a bola queimar, digamos assim. É uma situação que o Vianense ainda não tinha vivido este ano em termos de campeonato, ou seja, estar em desvantagem no marcador. Há que reagir, há que tentar de facto empurrar o jogo para o meio campo contrário. O Lanheses é uma equipa que cada vez se vai resguardando mais. É evidente que ainda, como agora, vai tentar descer, mas é uma equipa que vai claramente fechar as linhas na sua zona defensiva. Olha, a formação do Lanheses a trabalhar através de camisola 17, Faneca. Faneca para Dani. Dani tira o cruzamento contra as pernas de Diogo Gonçalves e a ganhar canto a formação do Lanheses. Canto para ser batido do lado esquerdo do Lanheses. E obviamente a equipa canarinha aproveita para demorar tempo, vai ali fazendo a gestão do jogo. Estamos a calcar os primeiros 15 minutos da etapa complementar. O Rafa, aliás, o Faneca ia bater, deixou para um outro companheiro de equipa. É na instância para Dani, pé canhoto, vai levantar, lá está Dani, levantar-se, vai colocar para a entrada, ali o remate, segunda bola, perigoso, tirou a defensiva do Vianense. Vai poder sair a equipa de Viana do Castelo, bola para Lucas com muita força, consegue, não senhores. A bola vai perder-se para além da lateral, é lançamento para o Lanheses movimentar. E dá-me a clara ideia de que o Vianense precisa de se encontrar, ou melhor, reencontrar no jogo, porque esteve melhor na primeira parte e agora está a equipa algo nervosa. Sentiu bastante o gol do adversário? Sentiu, claramente. A equipa não está a conseguir ligar o jogo. A equipa está ter medo de ter bola nesta fase, os jogadores não conseguem assumir, digamos assim, e portanto têm que claramente fazer aqui uma limpeza em termos de cabeça para poder voltar a assumir, digamos, o domínio da partida e para tentar empurrar a equipa do Lanheses para a sua zona mais recuada. Penso que nesta altura o Vianense está a entrar um pouco no jogo do Lanheses, um futebol mais atabalhado, mais aos repelões, e isso de facto dá vantagem à equipa de Miguel Quitos. A bola para ser trabalhada por parte de Tonhete a colocar para um companheiro de equipa, chega lá o homem do Lanheses para fazer o corte numa zona bastante empampada do relevado. Vai a bola ainda numa segunda remontada, olha ali, pode haver remate, atirou, remate por cima! Remate por cima, mas ainda terá tocado no homem do Lanheses, mas estava em excelente posição o homem do Vianense. Está de facto a faltar também aquela pontinha de sorte. Eu julgo que a bola poderia até ir, se calhar, para a baliza, e era uma grande ocasião para empatar o jogo, mas houve ali um desvio milagroso de um jogador do Lanheses. Olha o canto para ser batido do lado direito do ataque da formação de Viana do Castelo com o árbitro João Malheiro, a chamar a atenção para os habituais encostos no interior da área contrária. Canto para ser batido, lado direito do ataque do Vianense,
Vai ser cobrado o esférico, bola ao primeiro poste, ali o desvio a surgir por parte defensiva do Lanheses, procura o Vianense numa segunda bola, cercar-se da área contrária, bola metida para o corredor esquerdo, na instância para o Diogo Correia, vai a bola perder-se, não, vai a bola sendo jogada para trás por parte da equipa do Vianense, bola metida com força para o interior da área contrária, sacode a equipa do Lanheses, ele remate numa segunda vaga, contra as pernas de um contrário, vai ainda procurando a existência o Vianense e depois... ali uma entrada a mostrar o piton e o árbitro auxiliar a chamar a atenção da situação. Entretanto, vai haver pontapé de canto, mais um a beneficiar a equipa de Viana do Castelo. Canto para ser batido, lado direito. Vai o Vidense procurando agora empurrar o adversário para a sua zona defensiva, bola metida, coração da área, tirou a defensiva de Lanheses, bastante combativa a equipa de Lanheses na sua zona defensiva, olha a assistência, bola para a direita, vai o cruzamento sair, ali chegada a primeira poste e depois segurar o guarda-redes Tiago, mas frição na área com uma grande confusão, o que é certo é que ninguém lá chegou para tentar chegar ao esférico. Bom cruzamento de Fábio Sequeira aqui no lado direito, bola muito chegada ali à pequena área, um ligeiro desvio, seja de um avançado, seja de um jogador de Lanheses, pode ser fatal para o guarda-redes e a verdade é que acabou por, digamos uma vez mais, a sorte não acompanhar a equipa do Sport Clube Vianense. Vamos aproveitar para dar um salto até ao campo das Monções, São Salvador da Torre, Cardealense, Atlético dos Arcos, com mais novidades, Marisa Ribeiro. É verdade, mais um golo, tens de saber. Um golo a favor do Atlético dos Arcos, Feijó, ao minuto 6, a conseguir fazer o segundo golo para os visitantes, numa altura em que o Cardealense já joga desde os 11 minutos da segunda parte, tem uma unidade. Valdeiros viu o segundo cartão amarelo, foi expulso e acabou então a perder o vermelho para o segundo amarelo, que acaba de ser um pouco injusto para o jogador do Cardealense, uma vez que tinha havido falta a meio campo, o árbitro não assinalou e depois acabou por assinalar essa falta de Badejo sobre o atleta do Atlético dos Arcos e acabou por ser expulso. Uma expulsão que acaba agora a ter algum impacto, óbvio, naturalmente, Joaquim Passos a mexer na sua equipa, fez entrar Branco e João Passos, para tentar então ainda lutar pelo resultado, mas com menos um jogador a perder por duas bolas, é muito complicado para a equipa da casa inverter este resultado, sabendo que tem procurado, tem tido bola, tem estado próximo da baliza, mas não tem entrado. O Feijó acabou por surgir uma altura em que ele conseguiu desmarcar, a bola ainda bateu na trave, um gol também fortuito, mas faz parte da partida, que dá o segundo gol aos visitantes e que estabiliza um pouco a equipa com este resultado. Naturalmente agora vai jogar também com o cronómetro, sabendo que, e fiquem com essa certeza, que os homens jogam em casa, estão reduzidos a 10 unidades, tem sido uma equipa muito castigada por cartões e, neste caso, com menos uma unidade, para enfrentar aquilo que ainda falta jogar. Queremos ver se terá argumentos para contrariar um Atlético dos Arcos que joga com 11 contra 10. Muito bem, Marisa Ribeiro em direto do campo das Monções em São Salvador da Torre, a acompanhar esse Cardealense 0, Atlético dos Arcos 2, resultado que se vai verificando já na segunda parte no estádio Doutor José de Matos. Está interrompida a partida nesse Vianense 0, União Desportiva de Lanheses 1. Vais tirar a carta de condução? A Escola de Condução Santa Luzia é a tua melhor opção. Com uma frota moderna e profissionais qualificados, formamos condutores responsáveis em todas as categorias, em horários flexíveis e pós-laborais. E ainda temos transporte gratuito para as aulas teóricas diretamente das escolas da cidade. Escola de Condução e Centro de Formação Santa Luzia. Caminho inicial e contínuo de pesados e mercadorias de passageiros. Formação inicial e renovações para o transporte coletivo de crianças. Formação de tacógrafos, renovação de cartas de condução e muito mais. Recupera aqui os pontos da sua carta de condução. Escola de Condução e Centro de Formação Santa Luzia. Estamos em Darque e em Viana do Castelo, em frente à PSP. Mais informações, ligue 258-828-040 ou visite o site ecsantaluzia.com. E antes de voltarmos ao estádio Dr. José de Matos, vamos agora fazer uma atualização dos resultados na primeira divisão distrital. Tal como disse agora Marisa Ribeiro, Cardealense a perder em casa por 2-0, também a perder em casa Vianense por 1-0, Neves 0, Chafé 0, Campos 2, Cerveira 0, Moreira do Lima a estabelecer a igualdade frente ao Arcozelo por Moreira do Lima 1, Arcozelo 1, Corrilhá 0, Ponte da Barca 1, Vitorino de Piães 0, Monção 1 e por fim Valenciano 1, Courense 0. Muito bem, no estádio Dr. José de Matos, o Vianense continua a perder frente ao Lanheses por 1-0.
Confirma-se esse resultado numa altura em que houve uma esquina dupla, uma para o Vianense, a saída de Cristiano para a entrada de Hélder Pinto, do lado do Lanheses, a saída de Viana para a entrada de Pulido. Mário Gonçalves, o que é que significa esta alteração no xadrez de José Pequeno? Sobretudo dar mais frescura à equipa aqui pelo lado direito, porque já se sabe que Cristiano é um jogador que tem sempre algumas dificuldades no último quarto de hora, já não é um jogador, digamos, jovem e por isso mesmo, olha, agora aí vai Hélder Pinto. Podia criar perigo, mas a bola a ser cruzada contra as pernas de um contrário e depois a morrer nas mãos do guarda-redes, Tiago. Mas dizia então, sobretudo a tentativa de dar ali alguma frescura à equipa por este flanco, para tentar, obviamente, tentar levar o jogo mais para a área do Lanheses. É no fundo aquilo que o técnico do Vianense pretende. Acredito que daqui a pouco possa também ser chamado a jogo Fidel, ou seja, meter mais um avançado. Vamos ver se é isso que vai acontecer. Joga a formação de Vence através de Diogo Gonçalves, mete na linha, era para a entrada do Hélder Pinto, fez a corta defensiva do Lanheses, é lançamento lateral a pertencer à formação Canarinha, isto porque a bola tocou ainda num jogador da casa antes de transpor as quatro linhas. O lançamento para ser orientado à esquerda por parte de Gorito, lançamento comprido, fez o corte, Elson de cabeça, mais uma vez para fora, é lançamento mais um a beneficiar a formação de Lanheses, numa altura em que estamos sensivelmente a meio da etapa complementar. O Vianense vai perdendo por uma bola a zero no Dr. José de Matos, frente à formação Canarinha, agora com o árbitro João Malheiro a apitar o livre a beneficiar a equipa de Viana do Castelo. Livre para ser cobrado à entrada do meio campo defensivo contrário, lá está para fazer a cobrança do respectivo pontapé livre, Tiago Magalhães, vai tomar balanço, simula, agora sim, novamente a tomar balanço, a meter comprido para próximo da área contrária, vai saltar o homem do Lanheses para fazer o corte, ainda a segunda vaga por parte da formação azul, a bola para Magalhães, foi para o chão o jogador do Lanheses e agora muita contestação no banco, ali um grande sururu, e vamos ver o que é que vai fazer João Malheiro, o árbitro da partida, muito pressionado por parte dos homens do Lanheses, depois de uma entrada faltosa sobre um jogador canarinho. Grande confusão ali em torno de João Malheiro. Foi ali um lance entre Fábio Sequeira e um jogador do Lanheses, não consegui, digamos, ver quem é o jogador do Lanheses que está no chão. Poderá ter havido um toque de Fábio Sequeira sem bola no seu adversário, porque a bola já não estava lá, nós estávamos a olhar para o outro lado. Sinceramente não me percebi do que terá acontecido. Agora alguma coisa se passou com todo este burburinho que se criou, e vejo ali pelo menos um cartão amarelo nas mãos do árbitro da partida, portanto vamos ver para quem é que vai sair o cartão. Muito bem, vamos ver o que é que vai acontecer neste lance. Para já está interrompida a partida no Dr. José de Matos, 25 minutos, etapa complementar, o cronómetro não para e o placar vai assinalando, Vianense 0, Lanheses 1. Senhor Padre, preciso confessar-me. Cometi um pecado sem perdão. O que é isso, meu filho? Não existe pecado sem perdão. Senhor Padre, estou a reformar a minha casa e não contratei a MFR. Ei. Há escolhas que são simplesmente obrigatórias. MFR Soluções Elétricas. Instalações elétricas em geral, residências, comércio ou indústria. Entre em contacto e peça um orçamento sem compromisso. MFR Soluções Elétricas. Tudo em eletricidade. Não peque. Ligue 258-821-802. Partida ainda interrompida do Dr. José de Matos, espera-se pelo reatamento do encontro, está a ser ainda assistido o jogador do Lanheses. Vamos ver o que é que João Malheiro vai mostrar-se depois deste lance, com grande contestação no banco do Lanheses. Tudo aposto, agora sim, penso para o reatamento da partida, e João Malheiro vai chamar Fábio Sequeira. Não me apercebi se lhe mostrou o cartão amarelo. Sim, já lhe mostrou o cartão amarelo. Foi na disputa de bola ali com um jogador do Lanheses, que eu penso que é o Thomas, e de facto saiu o cartão amarelo para Fábio Sequeira. Vai haver pontapé livre a beneficiar a formação do Lanheses, agora ali com grande confusão no banco de suplentes do Lanheses, ali grande contestação,
vai olhando para o banco João Malheiro, mas é importante que o árbitro também meta alguma fervura no jogo, porque à medida que o relógio vai aumentando a sua contagem, é provável também que o jogo fique mais quente. Olha, a bola para ser trabalhada por parte de Magalhães. Magalhães ali a dar um chute sem nexo, a bola vai para a esquerda, para Rafa. Rafa trabalha bem sobre o contrário, passou pelo primeiro, não consegue passar pelo segundo, pressionante a equipa de Lanheses, ali alguma confusão, de facto o Virense menos esclarecido em termos de ideias. Olha, a bola para trás para Vasco, Vasco a pontapear com força para a frente, vai cair para a testa do homem de Lanheses para fazer o corte, bola depois para Faneca, que atira para fora, é lançamento a beneficiar a formação do Virense, mas claramente é importante que o Virense volte a ganhar cabecinha no jogo. É porque o Vianense está a ter alguma dificuldade para sair de uma forma esclarecida, ou seja, a equipa está a jogar muito mais com o coração do que com a cabeça, e quando assim é, torna-se mais difícil. Joga a formação de Vence agora através do corredor esquerdo. O que é certo é que agora estamos numa fase do jogo em que os passos não estão a sair. O Vianense não consegue interligar o seu futebol. Vai atuando sob brasas esta equipa de José Pequeno. A bola para ser movimentada por parte do Lanheses. Lançamento já movimentado. A bola a ser trabalhada sobre o corredor direito da formação Canarinha. A bola de pé para pé. Agora sim, a bola a ser esticada na frente para o corte de Elson. Para além da lateral, é lançamento para a formação de Lanheses. E José Pequeno chama mais um jogador ao banco, vai haver nova alteração. Era previsível, uma vez que o Vianense não está a conseguir, digamos, marcar mais um avançado, Fidel, um ponta de lança, vai juntar-se a Tonhete e, portanto, é um Vianense que vai ter cada vez mais gente na frente. Vai procurando sair a formação de Vinaldo Castelo, que acerta com o Lanheses, procura ser pressionante naquela primeira fase de construção por parte da equipa de Vinaldo Castelo. A bola a perder-se para além da linha lateral, lançamento à esquerda para ser movimentado por parte de Rafa. Rafa rapidamente a colocar no interior do relevado, Vinaldo tem praça, bola metida com força na frente, era para Lucas, não consegue chegar Lucas, ali a puxar Lucas pelo seu adversário, e o árbitro João Malheiro a apitar o livre a beneficiar a formação do Lanheses. Vamos caminhando a passos largos para o último quarto da hora da contenda. O placar vai dando vantagem à formação do Lanheses, que marcou cedo nesta etapa complementar. Vai vendo o golo de Peixe, apontado aos 7 minutos da etapa complementar. Olha a bola a ser metida na frente, mas uma entrada faltosa sobre o homem do Vianense, com João Malheiro a apitar o livre, a beneficiar a formação de Vianto Castelo. E olha, troca de ponta de lança para ponta de lança. Deixa só sinalizar aqui o golo da Corrilhã, a restabelecer a igualdade em casa frente ao Ponta da Barca. Nesta altura, Corrilhã 1, Ponta Barca 1. Recordo que o Cerveira continua a perder em campos por 2-0 e o Vianense também a perder em casa com o Lanheses por 1-0. Não vai aproveitando, naturalmente, os resultados do segundo e do terceiro classificado, que estão a perder pontos a esta altura das partidas. Olha, alteração no Vianense, saída de Tonhete para a entrada de Fidel, troca de ponta de lança para ponta de lança. Eu diria que se percebe também esta situação por Tonhete. Primeiro, não tem feito um bom jogo, ou melhor, um jogo ao nível daquilo que já foi capaz de fazer. Essa é a primeira questão, e depois meter às vezes muita gente na frente também é contraproducente, porque depois a equipa fica desequilibrada e consegue ter menos bola. E, portanto, eu percebo a ideia do João Pequeno, em vez de arriscar e tirar um defesa ou mais um médio e meter, jogar com três pontas de lança, mais dois alas, digamos assim, prefere refrescar um pouco mais a equipa, até porque Fidel é um jogador forte no jogo aéreo, e aí pode também dar algo mais à equipa. Vai haver livre a beneficiar a formação do Lanheses, olha, do mesmo sítio onde surgiu o golo de Peixe, ao minuto 7, para bater Faneca. Faneca vai colocar na frente, olha ali o corte por parte do homem do Vianense, vai perder-se para além da cabeceira, é pontapé de canto para o Lanheses. A pontapé de canto para ser batido lado canhoto do ataque da formação Canarinha, não tem pressa, os jogadores do Lanheses, vai calmamente para o quarto círculo, Dani para bater, vai ajeitando o esférico, Dani. Aproveita o Lanheses para subir um pouco no terreno, com o Miguel Quitos por trás do banco a dar instruções para entrar do relvado. Lá está Dani a tirar o cruzamento, vai tirar a defensiva do Vianense, novo remate e novo canto.
A bola a bater no homem do Vianense, a perder-se para além da linha final, e o Lanhenses nesta altura está como peixe na água, joga longe da sua grande área. Exatamente, é a equipa do Lanhenses que nesta altura até está, digamos, não digo por cima, mas claramente a controlar o jogo. O Vianense não conseguiu nesta segunda parte mostrar ideias, digamos assim, para poder inverter o rumo dos acontecimentos. Teve uma outra aproximação, mas não é uma equipa esclarecida, digamos assim, e é o Lanhenses que vai controlando perfeitamente as operações. Agora com o lançamento lateral para o Vianense, que não me pareceu, parecia-me que era o contrário mesmo. Mas o árbitro dar o lançamento para o Vianense. Elson rapidamente a meter à esquerda para a Rafa, procura subir a formação de Vinaldo Castelo. Bola para a zona divisória do terreno. A Vianense agora a procurar colocar a bola no chão, mas o Vianense a ter alguma dificuldade depois a tocar em falta o homem do Lanhenses. É livre a beneficiar a formação do Vianense e estamos no último quarto de hora. Os jogadores do Lanhenses atiram-se para o chão. Vamos interromper para dar um salto até ao campo número 2 do Estádio Alferes Pinto Ribeiro, nas Neves. Há novidades nesse Neves Chafé, João Santos. Afirmativo, Pedro Xavier. Eu diria, finalmente marca o Neves à passagem do minuto 73. Jeremy furou a resistência do Chafé. Um livre sobre o lado direito, movimentado por Diogo Souza. A bola a viajar para o lado contrário da grande área, onde Petina, entrado ao intervalo, fez uma bicicleta que acabou por ser uma grande assistência para Jeremy, que à boca da baleza só teve mesmo que de desviar de Teixeira. Dizer desta segunda parte que, desde o apito inicial de Tiago Dias, o Neves tem tido mais bola, mais oportunidades. Há pouco também dois remates a merecerem destaque de Luís Peixoto. Um deles quase fazia um chapéu brilhante a Hélder. À segunda, Hélder foi mesmo obrigado a fazer uma enorme defesa. Vai vencendo então por uma bola a zero o Neves, vai valendo a segunda, o Jeremy, que vai fazendo toda a diferença nesta partida. Para já com quase 80 minutos, então 1-0 para o Neves. Muito bem, obrigado, João Santos, em direto do campo número 2 do Estádio Alferes Pinto Ribeiro. Nesta altura, com os jogos a caminhar para o final, Neves 1, a Associação Desportiva de Chafé 0. Regressamos ao Estádio Doutor José de Matos, com o Vianense a perder por uma bola a zero. E com o Miguel Quitos a mexer na sua equipa, a tirar Dani e a lançar-se camisola 15, Hugo. Vai refrescando também a sua equipa, Miguel Quitos, agora para os últimos 15 minutos, Mário Gonçalves. Tirou Dani porque acredito já estivesse esgotado. É um jogador que também, digamos, quebra um bocadinho na parte final das partidas, ainda por cima com um relevado pesado como este. É natural que o técnico do Lanhenses queira ir refrescando a equipa e, portanto, assim se justificam estas alterações. Livre para o Vianense cobrar, maneira curta, bola para o guarda-redes Vasco, 35, etapa complementar. As coisas não estão fáceis para o Vianense, vai perdendo por uma bola a zero em casa frente ao Lanhenses, vai valendo o golo de peixe ao minuto 7 da etapa complementar. Joga o Lanhenses, vai agora procurando invadir a intermediária contrária, bola a perder-se para além da lateral, pertencer à equipa de Vianto Castelo. Rafa já movimentou rapidamente para o seu setor defensivo, é na instância para Oscar Sá para Elson a esticar o jogo, vai meter com o perigo na frente, mas sem nexo, diretamente para fora, e nota-se de facto que o Vianense joga sob brasas. Completamente sob brasas, a equipa nesta segunda parte não consegue pegar no jogo, e depois há aqui os jogadores que me parecem estar nesta altura completamente nas lonas. Há aqui 3, 4 jogadores que me parece que estão claramente a ficar no limite, e isso está também a dificultar muito a tarefa da equipa do Sport Clube Vianense. Olha, e há uma coisa que eu acho que João Malheiro deveria de controlar. É porque sempre que há um lance faltoso ou um lance discutível, todo o banco do Lanhenses reclama, todo o banco do Lanhenses se levanta, e de facto João Malheiro, o árbitro da partida, não consegue arrumar ali aquela parte do jogo. Acho que devia ter um cuidado acrescido o árbitro da partida em relação àquelas reações que vêm do banco do Lanhenses, que de facto vão vivendo de forma intensa o jogo, mas não o podem fazer. Mas é normal, quem conhece o Lanhenses e muito, se aqui é assim, agora imaginem de facto como é que as coisas não acontecem em Lanhenses.
Lançamento para a formação, Canarinha, bola metida para a frente, era para Quitos, a bola demasiado longa, vai perder-se para além da linha de cabeceira, é pontapé de baliza para o Vianense. Senhor Padre, preciso confessar-me. Cometi um pecado sem perdão. O que é isso, meu filho? Não existe pecado sem perdão. Senhor Padre, estou a reformar a minha casa e não contratei a MFR. Ei. Há escolhas que são simplesmente obrigatórias. MFR Soluções Elétricas. Instalações elétricas em geral, residências, comércio ou indústria. Entre em contacto e peça um orçamento sem compromisso. MFR Soluções Elétricas. Tudo em eletricidade. Não peque. Ligue 258-821-802. Joga a formação do Vianense através de Nelson, vai colocar verticalmente na frente para Lucas, Lucas na libertar para o Diogo Gonçalves para Lucas, agora bem trabalhado por parte do Vianense, pode ter a cruzamento, vai para a zona da piscina, ali com muita alga à flor da relva, ainda há insistência por parte do Vianense com o árbitro João Malheiro a apitar o livre a beneficiar o Vianense, e lá está mais uma vez todo o banco de Lanhedos salta com uma mão. Isto vai ser assim até final, vai ser uma constante, esta pressão que é feita ali a partir do banco é algo muito habitual, muito habitual. Livre a queimar a linha de grande área, linha lateral, lado direito do ataque da formação do Vianense, livre que pode levar perigo para o último redoto defensivo de Tiago. Vai bater, parece-me, o Tiago Magalhães para fazer a cobrança do livre, vai ajeitando o esférico. Muito bem, é o Rafa, isso mesmo. Uma mini barreira composta por três homens agora de Lanhedos. Vai partir Rafa, pé esquerdo, para bater. Lá está, vai apitar João Malheiro, livre com perigo para o último reduto da formação Canarinha. Agora sim, João Malheiro a apitar, vai partir Rafa, pé esquerdo, remate, grande confusão de jogadores. Ainda há insistência, foi para o chão o homem do Vianense, sacudiu a defensiva de Lanhedos, mas este remate do Rafa a bater numa floresta de jogadores. É, a bola andou ali aos chapetões, mas o Vianense ainda está no ataque. A bola ser trabalhada por parte da equipa de Leandro Castelo. Olha ali o Fidel, procura ir num para um com o contrário. Ainda insistência por parte do Vianense, grande confusão. Pressionante a equipa de Lanhedos. E agora mais um livre a beneficiar a equipa de Leandro Castelo. E esta equipa de Lanhedos é sem dúvida muito combativa, muito guerreira. É uma equipa completamente guerreira. Em termos de primeira divisão distrital, eu duvido que haja alguma equipa tão guerreira como esta do Lanhedos. É um facto. Livre para ser batido, corredor central ainda longe, mas ali pode levar perigo para o último reduto defensivo de Tiago. Vai procurar a sorte, a formação de Viado Castelo. Vamos entrar nos últimos 5 minutos da contenda. Olha o livre para ser cobrado, bola metida, rasteira, contra a barreira, passou o perigo. Ainda há insistência, não. Procura sair agora a equipa de Lanhedos. Recuperação por parte da formação de Viado Castelo. Vai trabalhando o esférico, Rafa agora a levantar na frente com força. A bola a ser devolvida por parte da defensiva de Lanhedos. E mais uma entrada faltosa. E agora cartão amarelo para o jogador de Lanhedos. Foi lá, a dar um chega para lá. E o árbitro João Malheiro a mostrar cartão amarelo ao jogador Canarinho, e por falar em jogador Canarinho, há um outro jogador no relvado. É, isto vai ser uma constante, é a terceira paragem ou a quarta paragem, esta penso que é a quarta, pelo menos. Os jogadores, enfim, do Lanhedos caem sozinhos, porque ninguém lhe tocou. Partida interrompida, estamos nos últimos 5 minutos da contenda. O placar vai assinalando a vantagem para o Lanhedos. Sim, Mário. Eu só estou curioso para ver quanto tempo de compensação é que vamos ter esta tarde aqui. Vai ter que, João Maneiro, dar-se tempo de compensação, vamos ter que ter horas extras no Doutor João Matos. Jogo parado, o placar assinala, Vianense 0, Lanhedos 1. Vais tirar a carta de condução? A Escola de Condução Santa Luzia é a tua melhor opção. Com uma frota moderna e profissionais qualificados, formamos condutores responsáveis em todas as categorias, em horários flexíveis e pós-laborais. E ainda temos transporte gratuito para as aulas teóricas diretamente das escolas da cidade. Escola de Condução e Centro de Formação Santa Luzia. Caminho inicial e contínuo de pesados e mercadorias de passageiros. Formação inicial e renovações para o transporte coletivo de crianças. Formação de tacógrafos, renovação de cartas de condução e muito mais. Recupera aqui os pontos da sua carta de condução.
Escola de Condução e Centro de Formação Santa Luzia. Estamos em Dark e em Viana do Castelo, em frente à PSP. Mais informações, ligue 258-828-040 ou visite o site ecsantaluzia.com. E antes de voltarmos ao estádio Dr. José de Matos, vamos de novo ao campo das Monções, a esse cardealense Atlético dos Arcos. Marisa Ribeiro. Pois é, Pedro Xavier, mesmo porque é de Alente Atlético dos Arcos, o jogo está mais quente do que provavelmente aquilo que está a temperatura. Até neste momento já choveu aqui, mas realmente aqui o jogo vai ser de uma maneira como eu queria, claro, muito mais séria a partida e o descambar um pouco. Mas o que interessa é que, entretanto, também ao minuto 37, o Atlético dos Arcos para sentenciar, creio eu, a partida, não sei que a equipa do Cadelense vá conseguir ter argumentos com menos de uma unidade, desde o momento que ficou reduzida a 10 unidades, não mais teve argumentos, vai esporadicamente também chegar à baliza, vai tendo posse de bola, mas não vai ser criando para a baliza, que continua tranquilo. Pelo outro lado, o jogo não está nada tranquilo, como vos digo, há muitos verdes à flor da pele, o cardealense sentir-se injustificado na arbitragem desta partida, e basta ver que se não falham as contas, além dos cartões que estão quase todos para o cardealense, em número de faltas, talvez três tenham sido assinaladas a favor do cardealense, portanto, foi tudo contra. Portanto, como devem perceber, tudo isso faz o jogo crescer de emoção, também de os calores já foram a pele, para que então o cardealense tentasse chegar ao primeiro empate, mas já não vai ser possível. Se a Xavier e ouvintes da rádio, gente, não me parece que vá haver reviravolta aqui no campo de Monções, como este gol de Reis, o terceiro gol, creio que matou a partida. O cardealense até poderá marcar um gol para reduzir distância, mas não creio que possa fazer mais do que isso, com menos de uma unidade, como eu digo. Foi um minuto crucial. Penso que nessa altura o cardealense deixou de ter argumentos para esta partida. Creio que o Atlético dos Arcos tomará 3 pontos sem qualquer problema. Vamos ver como é que termina este jogo. Muito bem, Marisa Ribeiro, assinalar o terceiro gol do Atlético dos Arcos, cardealense 0, Atlético dos Arcos 3. E no estádio Dr. José de Matos continua difícil a vida para o vianense. Sem dúvida, 43, etapa complementar, houve mexida no xadrez de Miguel Quitos, saiu Quitos, entrou João Pedro para o seu lugar e há pouco atirou-se para o chão o Faneca, à espera de queimar a aldeia mais algum tempo. O que é certo é que o Faneca depois recuperou milagrosamente, já joga, mas tem sido uma constante para parte dos homens lanheses, aproveitando todos os momentos para queimar algum tempo. E agora ali um lance muito perigoso do ataque do vianense, vai ser um livre com a bola ali a queimar a linha de área, mas mais uma alteração, estavas a falar do Lanheses, claramente também os jogadores do Lanheses desgastados, depois entretanto mais um Faneca que deixou-se a ficar na relva e portanto digamos que o tempo vai passando e uma paragem após a outra, o jogo vai perdendo também algum ritmo e o vianense tem agora, atenção, uma grande ocasião para poder visar a baliza do guarda-redes Tiago. Um livre muito perigoso no corredor central, um metro, provavelmente de um metro, dois metros da linha limite da grande área. Um livre com muito perigo, com a barrada do Lanheses bem no interior da sua grande área, para lá da marca da grande penalidade. Livre perigoso para a baliza do guarda-redes Tiago. Estamos a entrar no... já entramos no último minuto da partida, depois iremos ficar a saber a compensação, e ali provavelmente poderá ser Rafa o homem que vai bater o pé esquerdo. Vamos ver, toma balanço, o 17 vianense, não é Rafa, o remate por cima, passou o perigo, o remate a sair por cima da trave da Tiago e a perder-se para além da linha final, e os homens lanheses aproveitam de facto para se desinteressar por tudo no jogo. Estamos em tempo de compensação, penso que não foi mostrar a placa. Estamos em cima do minuto 90, vai ser levantada a placa, toda a gente na expectativa de ver o tempo que vai ser concedido pela equipa de arbitragem. 7 minutos. Penso que justo. 7 minutos, penso que sim, penso que seja justa. 7 minutos de compensação no Dr. José de Matos. Contagem decrescente para o final da partida. O vianense tem 7 minutos para fazer pela vida. Vai bater o guarda-redes Tiago.
a tomar balanço do guarda-redes do Lanheses, agora sim a pontapear com força na frente, bola a ser cabeceada por Lucas, procura dar para Fidel, vai Fidel, a luta com o contrário, a bola fica ainda viva no interior das quatro linhas, recuperação por parte da equipa de Viana do Castelo, bola para Magalhães, tirou de qualquer forma, a formação do Lanheses insiste, a formação azul-celeste vai jogando ali apertado, o homem do Vianense tocado em falta, é livre a beneficiar a equipa da casa. E agora meio campo aluga-se nesta fase do jogo. O Lanheses está encostado à sua linha defensiva e neste livre coloca toda a gente atrás da linha da bola. Sim, agora vai ser ali defender completamente até ao apito final. Livre para ser batido por parte da formação de Viana do Castelo. Vai ser cobrado o livre por parte de Rafa, mete no interior da área, Fidel de cabeça, ainda mexe, e ali a insistência, e a bola a perder-se, para além da linha final, é ponta, pé de canto, a beneficiar a equipa do Vianense, e atenção com o guarda-redes, Tiago, fica no relevado. É, fica no relevado, mas é para aí a sexta ou sétima vez que isso acontece, claramente para, mais uma vez, queimar ali há algum tempo. Mérito na intervenção há pouco, penso que foi o guarda-redes quem conseguiu desviar ali a tentativa de remate do jogador do Vianense, mas aproveitar Tiago para ganhar ali mais algum tempo. Jogo parado no Torres de Metros, vamos até ao minuto 52 nesta partida. O placar vai assinalando vantagem para o Lanheses. Estamos pelo nosso cronómetro com 48 da etapa complementar, portanto, em contagem decrescente, 4 minutos para o final do tempo de compensação, mas com esta paragem, por certo, poderemos ter também compensação de compensação, porque o Tiago está ali no relevado e está para durar, e enquanto o guarda-redes não estiver recuperado, não há jogo para ninguém. Jogo que vai ser reatado com pontapé de canto, lado direito do ataque da formação de Viana do Castelo. Muita gente de pé junto do banco de suplentes de Lanheses, bastantes elementos, guarda-se com alguma ansiedade pelos últimos minutos da contenda. Vianense a ser surpreendido em casa, vai perdendo com Lanheses para uma bola zero, vamos ao canto, bola batida, ali ao segundo posto, remate, não surge! Ainda há insistência por parte da formação de Viana do Castelo, toda a gente do Lanheses no interior da sua grande área, olha agora um cruzamento largo, bola a viajar pelo ar nas imediações da área canarinha e depois a perder-se para além da linha lateral, é lançamento para ser movimentado à direita, já movimentado esférico, olha ali, cruzamento interior da área, remate! Defende Tiago, remate de cabeça, mas Tiago no melhor sítio a conseguir segurar o esférico. É mais uma vez ali, não haver eficácia no ataque do Vianense, não ia fácil a bola, mas o desvio também não saiu como seria desejável naturalmente e perdeu-se mais uma situação. O remate de cabeça, como se fizer sem o choco, saiu sem força. Olha a bola para ser colocada na fronteira para Fidel. A defensiva do Lanheses, bola a ser trabalhada por parte do Faneca, olha agora o Lanheses, pode criar perigo, olha o remate, vai atirar por cima, estava isolado João Pedro, procurou fazer o chapéu a Vasco, e a bola passou por cima da trave da baliza do Vianense, e João Pedro poderia ter matado o jogo. E a melhor ocasião de toda a segunda parte, e talvez até a melhor ocasião de todo o jogo. Vai a bola sendo jogada por parte da formação de Viana do Castelo. Vianense queima os últimos cartuchos. Olha agora ali o Fidel com espaço. Pode ir para a grande área. Fidel chega ao carrinho do homem do Lanheses para fazer corte. Sacode defensiva canarinha. Estamos em cima do minuto 50. Procura agora a bola a ser colocada na frente. A equipa de Lanheses chega para fazer o corte, o central da equipa da casa, na instância, o Oscar Sá, a tirar a bola para além da linha lateral, mas ali o Oscar Sá poderia ter feito algo melhor, poderia ter ganhou a posição do esférico, poderia ter jogado atrás no seu guarda-redes, no Vasco. O que é certo é que o Vianense, a partir do golo do Lanheses, não consegue pensar o jogo.
Olha a bola para ser trabalhada por parte do Lanhedes, lançamento lateral, bola a ser metida no interior da área, segura. Vasco vai pontapear rapidamente na frente, Vianense tem pressa, lá está Vasco a pontapear, a bola vai cair sobre a divisória numa zona onde estavam apenas jogadores Lanhedes. Vai novamente a formação Canarinha, procura o ataque, chega Diogo Gonçalves para fazer o corte, entrega para Magalhães, Magalhães para Lucas, Lucas ali a mastigar o jogo, procura meter na frente, vai ver ali falta do homem do Lanhedes, é livre a beneficiar a equipa da casa. Último minuto da compensação. 51 pelo nosso cronómetro. Vamos até ao minuto 52. Vamos ver se depois haverá compensação de compensação. Diogo Gonçalves curto para Rafa, vai tirar o cruzamento interior da área, tirou a defensiva de Lanhedes. Olha o João Pedro mais uma vez isolado, lá vai o 19 de Lanhedes com via verde para a baliza de Vasco, vai João Pedro, vai atirar, vai rematar ao lado, o remate a sair ao lado, e o João Pedro, ele por duas vezes a conseguir estar isolado na cara do guarda-redes Vasco. O João Pedro, que até é pequenino, meio redondinho, o que é certo é que teve as duas melhores oportunidades de gol da segunda parte. É verdade, as melhores ocasiões, o Lanhedes poderia ter matado o jogo, mas é claramente um Vianense que arriscou tudo e, portanto, já ninguém defende, é tudo para a frente e estas situações acontecem muitas vezes. Olha o canto para ser batido por parte da equipa do Lanhedes. O Lanhedes joga longe da sua grande área. 52 minutos, tempo de compensação esgotado. Agora vai valer o cronómetro de João Malheiro. A bola a ser jogada ainda. A bola para a zona defensiva do Lanhedes. Sacode de qual forma. Com o João Malheiro a ter o apito na boca. Vamos ver a quanto tempo mais. Olha ali o remate do meio da rua do Lanhedes. A bola a perder-se para além da cabeceira e no banco do Lanhedes. Já ninguém se senta, toda a gente reclama. Olha a bola para ser batida para o Vasco, toda a gente quer o final do jogo. Vai apitar-se João Malheiro e final da partida. No Dr. José de Matos, resultado final. Vianense 0, Lanhedes 1. JCFM, Desporto, Desporto. JCFM, Desporto, Desporto. Somos nós. Terminou a partida no estádio Dr. José de Matos. O Vianense perdeu pela primeira vez esta temporada, foi diante do Lanhedes, e logo em casa no estádio Dr. José de Matos, a equipa de José Pequeno foi derrotada por 1-0 pela equipa de Miguel Quitos. Vamos à análise a essa partida. JCFM, Desporto, em todo o lado. JCFM, Desporto, somos nós. Vamos então de regresso ao estádio Dr. José de Matos para o rescaldo a esse encontro que o Vianense perdeu frente ao Lanhedes por 1-0. Manuel Mesquita e Mário Gonçalves. Muito bem, final da partida, Vianense a perder por 1-0. E Mário, poder-se-á dizer que este resultado foi um balde de água fria em tarde chuvosa. Sim, olhando aquilo que foram os 90 minutos, houve aqui duas partes completamente diferentes. Uma primeira parte de domínio claro do Vianense, ao intervalo parece-me que a formação de José Pequeno poderia e deveria ter saído em vantagem no marcador, porque teve ocasiões, jogou, parece-me, o suficiente e teve ocasiões para conseguir chegar ao intervalo num, digamos, com um resultado diferente. A segunda parte foi diferente. O Lanhedes acabou por fazer um golo cedo, na sequência de uma bola parada. Aliás, durante a primeira parte, a única forma que o Lanhedes teve para chegar até à área do Vianense foi através de lances de bola parada. Foi uma equipa que usou, de facto, o jogo direto, a bola parada, para tentar chegar junto da área do Sport Vianense. Na segunda parte,
o golo numa situação em que me parece que Vasco tem que refletir claramente sobre a sua forma de estar dentro da baliza nas bolas paradas. Acho que não é a primeira vez que isto acontece. Vasco tem que ser mais interventivo, mais mandão, digamos, naquela zona. É uma bola metida na pequena área e Peixe saltou mais alto que toda a gente e bateu o guarda-redes do Sport Clube Vianense, que ficou pregado na linha de golo, quando de facto não, isso não deveria ter acontecido. A partir do golo, o Vianense como que se desorganizou por completo. A equipa não foi capaz de ter ideias para conseguir ultrapassar uma equipa do Lanheses que se foi, digamos, organizando em função dessa vantagem, foi criando zonas de pressão para impedir que o Vianense pudesse jogar o seu futebol, e foi um Vianense claramente maniatado. É verdade que o Lanheses também não teve lances de perigo, e só poderia ter matado o jogo já depois do minuto 90, numa altura em que o Vianense arriscou tudo em termos ofensivos, toda a gente na frente, na sequência de dois contra-ataques, por duas vezes João Pedro apareceu na cara de Vasco e não conseguiu fazer o segundo golo, o que me parece seria também demasiado pesado para a forma como o jogo decorreu. Em suma, a vitória do Lanheses, que tem que se aceitar, porque o Lanheses foi mais eficaz, teve menos ocasiões de golo. Eu diria que, em termos de ocasiões claras de golo, eu acho que não teve nenhuma. Vamos ouvir o que é que diz Miguel Quites, mas acho que, na minha opinião, em termos de jogo jogado, não tem uma única ocasião de golo. Faz um golo numa bola parada. O Vianense teve, na primeira parte, 3, 4 situações claríssimas para fazer, não conseguiu fazer. Na segunda parte, teve mais uma ou duas em que poderia também ter feito, mas não conseguiu fazer. E, portanto, no conto geral, o Lanheses acaba por ganhar, porque foi mais eficaz, conseguiu na bola parada vencer. O Vianense teve mais cantos também, parece-me, teve muitos livros na segunda parte, mas não conseguiu bater uma equipa do Lanheses, que é muito combativa, que é muito aguerrida. Nós dissemos isso antes de começar, e parece-me, não, Mosquita, que ficou aqui bem demonstrado que esta equipa do Lanheses vai ser uma equipa difícil de bater. Já vinha de duas vitórias consecutivas, é uma equipa que está moralizada, tinha ganho em Campos muito recentemente, e o Campos ainda hoje estava a vencer o Cerveira. Portanto, isso demonstra bem a forma como esta equipa trabalha, luta, corre durante 90 minutos, e acho que isso ficou bem visível neste jogo hoje aqui frente ao Sport Clube Vianense. Sim, o Lanheses foi uma equipa organizada, foi uma equipa solidária dentro das quatro linhas, e isso é um fator importante. Conseguiu suster o primeiro ímpeto do Vianense na primeira parte, depois na segunda parte e depois do golo acabou por conseguir saber gerir o jogo. Depois do golo apontado aos 7 minutos por Peixe, na sequência do livre, temos que o referir, um livre que é apontado, mas que não existe, uma falta inexistente sobre o Dani, que consegue arrancar de forma inteligente o livre, enganando João Malheiro, e foi fácil de ver para nós porque foi à nossa frente. De facto, não há qualquer tipo de falta nesse lance. O que é certo é que na sequência do livre a bola é metida na pequena área, Vasco não fica bem na fotografia e Peixe acaba por fazer-se o golo que acabou por dar-se a conquista dos 3 pontos ao Lanheses. Vê-se que sentiu o golo, não se conseguiu organizar em termos psicológicos, foi uma equipa que acabou por jogar sob brasas durante o resto do tempo. Na fase final, já na altura do desespero, tentou balancear-se totalmente no ataque, e aí aparece João Pedro, que por duas vezes esteve isolado na cara do guarda-redes Vasco, mas não conseguiu fazer o golo, não conseguiu matar o jogo. O que é certo é que o Lanheses acabaria por conseguir levar-se a água ao seu moinho, conseguiu conquistar 3 pontos no terreno do Vianense, no terreno do líder do campeonato, com a equipa de Miguel Quites em claro crescimento no campeonato, com esta terceira vitória consecutiva, e a equipa, por certo, a conseguir-se ganhar lugares na tabela classificativa. Um jogo que teve duas partes distintas, na primeira parte em que o Vianense foi organizado, em que o Vianense teve mais bola, em que o Lanheses acabou por ser uma equipa que soube sofrer e que foi organizada na sua estrutura defensiva, por vezes um pouco curta, sobretudo na primeira parte. Depois, na segunda parte, o jogo mudou por completo, sobretudo depois do golo de Peixe, em que o Vianense perdeu o norte,
em Colanhenses continua a ser uma equipa organizada, motivada, com o relógio a andar-se e o resultado favorável. A equipa do Colanhenses acabou por conseguir ser uma equipa mais solidária ainda e acabou por conseguir a conquista dos 3 pontos. Quanto ao árbitro da partida, João Malheiro, num jogo em que o relvado molhado, pesado, propício ao choque, frente a uma equipa combativa como o Olhanenses, penso que em grande parte dos lances acabou por estar bem, ficou, no entanto, com o seu trabalho, quanto a mim, algo manchado, na sequência do livre que dá o gol ao Olhanenses, um livre que não existe, mas que João Malheiro acabou por ser levado na fita, marcando o tal livre que acabaria por dar a vantagem à formação do Olhanenses no tal gol apontado por Peixe aos 7 minutos da etapa complementar. Final de jogo no Torre Matos, a noite a cair sobre o Vianel do Castelo, Vianense a ser surpreendido em casa nesta jornada 8, penso que vamos ter motivos de reportagem. Estamos já em condições, penso, de ouvirmos o técnico do Sport Vianense, José Pequeno, que vem aqui a limpar-se da chuva que vai caindo com alguma intensidade. José Pequeno, primeira derrota do Vianense esta temporada, num jogo que já se esperava complicado, porque o Linhas é uma equipa de facto muito combativa, viu-se hoje aqui, mas no conto geral, que análise é que faz ao jogo? Em primeiro lugar, dizer que não, se há justiça no futebol, hoje não houve, porque não merecíamos este resultado. Agora temos que assumir a responsabilidade, que a responsabilidade é totalmente nossa. Penso que fizemos os melhores 45 minutos da época, fizemos os primeiros 45 minutos muito bons, um caudal ofensivo fantástico. Fomos tendo oportunidades umas atrás das outras, não conseguimos concretizar, e penso que ao intervalo, não estarmos a vencer, penalizou-nos bastante. É a responsabilidade nossa. A segunda parte é completamente diferente. Sofremos um golo de bola parada, um livre a 40 ou 50 metros da baliza, permitimos o golo e a partir daí acabou o futebol. Responsabilidade totalmente nossa. Estamos tristes, não era isto que queríamos. Vamos ter que reagir rápido e ir à procura daquilo que fizemos na primeira parte, porque esse é que é o caminho, mas temos que ser mais eficazes. Hoje não fomos, tínhamos sido uma equipa até agora com uma veia goleadora, bastante eficazes na concretização. Hoje não conseguimos e fomos altamente penalizados. Depois sofremos uma bola parada e a partir daí o Linhas fez a gestão do jogo da forma que vocês viram. Não tenho nada, nem nada contra isso, não posso fazer nada. Foi permitido fazer tudo e mais alguma coisa. O jogo acabou aos 6 minutos da segunda parte. Penso inclusive que a alteração que fizemos não nos veio acrescentar. Tentámos, mas não resultou, e perdemos qualidade de jogo. Fizemos um futebol muito direto, algo que tínhamos pedido para não fazer, porque era uma equipa muito alta, esta equipa Linhas, muito forte no jogo aéreo, e nós caímos nesse erro, mais com o coração do que com a cabeça, e acabámos por ser penalizados com uma primeira derrota, mas uma derrota que não estava na nossa perspectiva. Claramente esse foi um aspecto que se notou bastante. Esta equipa do Linhas é uma equipa muito, muito forte em termos físicos, e o Vianense teve muitas dificuldades, mesmo em termos ofensivos, depois de muitos pontapés de canto, de muitos livros laterais, mas raramente conseguiu criar perigo nesses lances. Não, eu tenho que dizer que na primeira parte tivemos 4 ou 5 oportunidades de golo claras. Estou a falar em termos de bolas paradas. As bolas paradas sabíamos que era um dos fatores que o adversário era muito forte. Uma equipa muito alta, uma equipa muito combativa. E tentámos na primeira parte jogar pelos corredores. Ganhámos várias vezes os corredores, ganhámos várias vezes superioridade na área, mas não conseguimos. E esse é que era o caminho, é jogar pelos corredores e tentar ganhar as costas da equipa adversária. Na segunda parte, depois de sofrer o golo, nunca mais conseguimos fazer isso. E temos que nos responsabilizar e temos que pensar naquilo que temos que fazer agora para o futuro, para voltar às vitórias.
O campo estava difícil para os dois, obviamente, mas tendo em conta que o Vianense queria, de facto, jogar um futebol diferente, e sendo o Olhanense uma equipa claramente muito mais física, uma das mais físicas deste campeonato, o tempo e o relvado acabou por ajudar um bocadinho a equipa de Miguel Quitos. Ah, não vou por aí, o relvado é igual para os dois, sabíamos disso. Tentámos proteger o relvado o máximo possível durante estas duas semanas, desde o jogo do Neves. Não pisámos o relvado, tentámos ter o melhor relvado possível. Não é por aí. Nós temos que jogar com as mesmas armas do adversário. O adversário tem as suas qualidades, nós temos as nossas. Temos que saber desmontar aquilo que é melhor do adversário, tentar criar rupturas, tentar criar movimentos de superioridade. É isso que temos que fazer, é esse o nosso trabalho. Conseguimos a primeira parte, conseguimos o segundo. Estamos tristes, mas domingo vamos reagir certamente nos arcos valvês e para voltar rapidamente às vitórias. O Vianense vai entrar agora num ciclo de jogos em que vai enfrentar, digamos, as equipas que estão na segunda metade da tabela classificativa, ou vai ter, digamos, confrontos com equipas que são aquelas que se assumem também como candidatas à subida. Vai ser um momento decisivo e é por isso mesmo importante recuperar a equipa deste desaire. Não, este campeonato é extremamente competitivo. E todos os jogos são de um grau de dificuldade muito elevado, e o próximo é o mais difícil de todos, porque é o próximo, só isso. E é assim que nós encaramos os jogos, e foi a mesma forma que encaramos estes lanheses. Hoje não correu bem, mas domingo vamos aos arcos para tentar inverter já esta situação. Muito obrigado. João Pequeno, técnico do Sport Clube Vianense, a fazer então o balanço a este jogo, esta derrota do Sport Clube Vianense por 1-0 frente ao Lanheses, para deixar naturalmente essa nota de tristeza, o técnico algo abatido, porque era uma derrota que não estava, obviamente, nas cogitações do técnico do Vianense, José Pequeno. O grupo estava empenhado em conseguir aqui mais 3 pontos. O Vianense ainda não tinha perdido para este campeonato. Sofreu hoje aqui a primeira derrota, depois de ter empatado em paredes de coura. Esse foi o mal menor, digamos assim. Hoje aqui o Vianense não conseguiu conquistar nenhum dos 3 pontos em disputa com esta derrota frente ao Lanheses por 1-0. Para já, Manuel Mesquita, vamos ficar por aqui. Não sei se ainda vamos ter a possibilidade de ouvir o técnico do Lanheses, Miguel Quitos, ele que, recordo, esteve na bancada uma vez que foi expulso no jogo anterior e por isso mesmo não foi para o banco de suplentes, mas ficou para já essa a nota em relação às declarações de José Pequeno, técnico do Sport Clube Vianense. Vamos aguardar em alguns instantes para ver se ainda podemos ouvir o técnico do Lanheses. Muito bem. As reações de José Pequeno a esta partida, ele que referiu, e bem que na primeira parte o Vianense esteve bem na partida, depois de 3, 4 boas oportunidades para finalizar, não conseguiu ser eficaz nessa fase do jogo, e depois na segunda parte, a partir do minuto 7, na opinião do técnico José Pequeno, o jogo terá acabado quando o Lanheses fez 1-0 no tal lance de bola parada. A partir daí as coisas complicaram-se mais para a equipa de Viana do Castelo. O Vianense não conseguiu pensar o jogo e de facto não conseguiu na segunda parte dar a volta ao resultado, perdendo então frente ao Lanheses por 1-0. Lanheses que vem numa fase de crescimento no campeonato, 3 vitórias consecutivas. Vianense acaba por saborear o amargo da derrota no Dr. Jair Matos, no seu bunker. O Vianense que tinha ganho de forma concludente os jogos na sua casa, o que é certo é que hoje acabou por ser surpreendido frente a uma equipa do Lanheses bastante combativa, bastante batalhadora, uma equipa que soube sofrer na primeira parte e Esquita. Uma equipa que depois, na etapa complementar, acabou por ser feliz, fez o golo. E recordo que já na parte final da partida, quando o jogo estava completamente partido, João Pedro acabou por ter 2 boas oportunidades para matar o encontro, não o fez. Não, Mesquita, mas vamos ter a oportunidade de ouvir então o técnico do Lanheses, Miguel Quitos. Ele vem também aqui para podermos ouvir em direto as declarações do técnico do Lanheses, também através do Facebook da Rádio Jace. Vamos ouvir o técnico
técnico que saiu vitorioso esta tarde aqui do estádio Dr. José de Matos com esta vitória por uma bola a zero. Miguel Quites, uma vitória importante para o Lanheses, soma a sua terceira vitória consecutiva. Que análise é que faz aos 90 minutos? Sim, vamos na terceira. Acho que, antes de falar do jogo, acho que é uma vitória justa. Porque, na primeira parte, o Vianense mostrou porque era líder, criando algumas dificuldades. Nós respeitámos o Vianense, porque de facto foi a equipa mais forte que defrontámos até esta jornada. Fomos para o intervalo. Não tem problema nenhum, se o Vianense tivesse ganhado 1-0, era justo. Mas nós fomos abandonados, fomos coesos, demos tudo. Fomos para o intervalo, disse aos meus jogadores que 50% do trabalho estava feito e que se tivéssemos mais qualidade nas saídas, que queríamos dificultar, porque íamos mexer com a ansiedade do Vianense. Assim foi, somos fortes no espaço aéreo, sabíamos disso, fizemos um golo no peixe, nosso capitão, e a partir daí acho que o Vianense deu muito, tentou jogar o tal futebol direto que tanta gente gosta de dizer que o Lanheses joga. Parece que há aí uma novela em relação a isso. E o Vianense fez assim, meteu dois avançados, nós respondemos com três defesas atrás, respeitando mais uma vez a qualidade deste Vianense, do plantel Vianense, da sua equipa técnica, mas a partir daí fomos completamente dominadores. É verdade, com alguma felicidade num lance ou outro. Não me lembro sim, desculpe lá, uma oportunidade na área, um remate por cima, mas depois o Lanheses tem duas oportunidades completamente isoladas. Daí eu achar que esta vitória é completamente justa por essas, também essas duas oportunidades, mas mesmo que não as tivéssemos, pela atitude, pela garra, pela vontade, pela união que este plantel teve hoje, acho que merecíamos esta vitória. No primeiro tempo há ali uma fase do jogo em que o meio-campo do Vianense estava a jogar demasiado à vontade, deu a ideia que houve ali algumas dificuldades de adaptação ao sistema que o Vianense estava a jogar, e também me dá uma ideia que o Quites deu ali algumas indicações e a equipa conseguiu equilibrar, sobretudo no último quarto de hora. Sim, a diferença que houve, disse aos meus jogadores, que mais ou menos vou dizer, o plantel deste Vianense foi feito para subir e acho que é a equipa mais forte. Nós tivemos dificuldades foi na adaptação à relva, porque quando vocês sabem, quando está assim este tempo, temos mais dificuldades. O Vianense, é verdade que não treinou aqui esta semana, como disse o Mister Zeca, mas a verdade é que estão adaptados. O arranque, a recepção, o passe, aquele segundo, o Vianense estava mais forte. Nós estávamos a demorar a chegar porque tínhamos dificuldades a chegar. E disse aos meus jogadores: já tivemos 45 minutos para nos adaptarmos às condições. E agora vamos começar também a ser mais rápidos, a ser mais reativos, mais proativos, para conseguirmos dominar o meio-campo, de facto, que na primeira parte foi um meio-campo mais forte. E a partir daí, o Guti, o Peixe, o Bianinha, o Polido na entrada, começámos a controlar aquela zona. O Bianense, a única hipótese que tinha foi de depositar bolas na nossa área, e era uma arma, porque tem o Lucas, tem o avançado brasileiro, agora tem este Fidel, tem muitas opções, meteu toda a gente, mas a minha linha defensiva teve impecável, e acho que, mais uma vez, acho que é uma vitória justa. Parabéns aos meus jogadores, e antes, se você fizer alguma pergunta, quero dedicar esta vitória, principalmente ao meu adjunto, porque teve muitas dificuldades nestes 10 dias, o filho dele está doente, tem sido muito complicado para ele, e deu aqui uma resposta de como é estar dentro de um grupo. O Lanheses, o ano passado, fez um bom campeonato, este ano as coisas não começaram bem, mas, como dizia há pouco, vai na terceira vitória consecutiva, chega aos 11 pontos e eu diria que talvez ao 6º, 7º lugar da classificação. É, digamos, esse o patamar que o Lanheses ambiciona para esta temporada? É assim, eu vou ter cuidado nesta fase, naquilo que eu digo, porque pode parecer arrogância da minha parte, mas nas primeiras 5 jornadas nós não ganhámos. E houve uma forte discreta em relação à minha equipa, aos meus jogadores, à equipa técnica. Esqueceram-se muito rapidamente essas pessoas, que há 2 anos, esta equipa, 90% dos jogadores, esta equipa técnica, há 2 anos, comigo, até 4 jornadas do fim, lutou pelo título. Lutou pelo título. Não estou a brincar, lutou pelo título.
E houve, senti que nestas 5 jornadas que as coisas não nos correram bem, mas nós identificámos rapidamente os problemas. Sabíamos onde é que estavam os problemas. Sabíamos que tínhamos culpa nós, mas não éramos só nós que tínhamos culpa. Mas houve uma tentativa de castigar. E nós mexeram um bocadinho com o nosso caráter, com a nossa vontade, com a nossa mexeram um bocadinho com o nosso ser. E a resposta foram 3 vitórias. Fomos a Campos ganhar, onde os Arcos e o... não sei quanto ficou hoje o Cerveto. O Cerveto estava a perder em Campos. O Campos, ganhámos em Campos, onde os Arcos empatou, onde o Neves levou 3-0. É verdade, não sei quanto ficou. Jogámos com um Cardialense muito forte e foi mais outra tentativa de tentar omitir o que se passou realmente naquele jogo, mas ganhámos esse jogo bem e agora fomos ganhar aqui a Viana, acho que de uma maneira justa. Dar uma palavra para esta equipa, é um clube que eu gosto porque tenho pessoas que eu gosto aqui dentro, mas hoje fomos realmente mais fortes. Não vamos certamente ficar à frente do Vianense, mas hoje ganhamos bem. Muito obrigado, Quitos. Parabéns por esta vitória. Miguel Quitos, o técnico do Lanheses, a falar então desta partida, desta vitória do Lanheses por 1-0. Golo foi depois, logo no arranque da segunda parte, que determinou esta primeira derrota do Vianense na temporada 2018-2019 em jogos do Campeonato Distrital da Primeira Divisão. Primeira parte de trabalho concluído. Manuel Mosquita, vais obviamente fazer as despedidas. Muito bem. Final de reportagem no Dr. José de Matos. Para a história ficam os números do jogo. 8ª jornada, Vianense surpreendido em casa a perder por 1-0 frente ao Lanheses. Golo de Peixe aos 7 minutos da etapa complementar. Deram os 3 pontos à formação do Lanheses. E quase que me apetece dizer, em fecho de reportagem, Lanheses a vencer em Viana como Peixe na Água, com técnico Miguel Quitos a fazer também a análise da partida, tal como o José Pequeno, com o Vianense então a perder por 1-0 frente ao Lanheses. Na próxima ronda, a formação de Viana do Castelo desloca-se até aos Arcos de Valdevez para defrontar o Atlético dos Arcos. Com a noite a cair sobre Viana do Castelo, aproveito também para me despedir. Para todos aqueles que nos acompanharam, um bom resto do domingo. Aqui fica um forte abraço do Mário Gonçalves e também do Manuel Mesquita. Até uma próxima oportunidade, se Deus quiser. Então, boa tarde. Um abraço ao Manuel Mesquita e ao Mário Gonçalves. Desde 2010, a Autorreno Minho é eleita uma das 5 melhores oficinas Opel de Portugal. Autorreno Minho, viaturas novas e seminovas. Com stand de exposição na Zona Industrial do Neiva, primeira fase em Viana do Castelo e em Poço de Cavazes Feitosa, Ponte de Rima. Autorreno Minho, contactos 258-350-220 ou 258-944-047. Visite-nos também em autorreno.pt.
Sabes Cá Dentro, um serviço requintado e de qualidade com ementa variada todos os dias. Várias especialidades. Francesinha, arroz de sarrabulho, tapas variadas, vinhos variados. Serviço de esplanada com animação musical. Estás cá dentro com nova gerência, uma equipa voltada para o bem servir. Brevemente, grande especialidade de bacalhau. Visite Estás Cá Dentro, no Largo João Tomás da Costa, número 25, em frente ao Jardim Marginal, em Viana do Castelo.